Olá, boa tarde, tudo bem? Todos bem-vindos e bem-vindas na nossa leitura dirigida. Hoje, indo para o capítulo 5, a parte 5 aqui do nosso Crime e Castigo. Eu estou morrendo de dó porque hoje é o nosso último encontro do ano, né? Me deem só um feedback para a gente poder começar em relação ao som, ao áudio, está tudo ok, né? Agradeço muito quem está podendo participar ao vivo, também agradeço quem assiste depois. Estou muito feliz com esse projeto. Triste por ser o último do ano, mas a gente vai terminar esse livro de maneira primorosa, espero eu. E, bom, antes da gente iniciar, só aqueles recadinhos de praxe, como se for fazer alguma pergunta, tenta colocar em caixa alta para poder, né, ser mais captada facilmente aqui pelo olhar. Obrigada, Anatoly, Fagner, boa tarde, né, Carolina, Olinda, Dilma, Graça, muito obrigada por estarem aqui, pessoal, de coração. Estimula muito, nessa semana foi meio puxado por aqui. Eu acabei de dar mais de 20 horas de aula, né, no curso que eu faço para psicólogos, a imersão para construir clínica sólida. A gente terminou quase 4 da tarde e já emendei aqui, né? Então, estou muito, muito feliz mesmo de estar aqui. Ah, Elizabeth, que feliz por ver seu recado aqui. Falando muito, muito grata, surpresa com a leitura desse ano. Meia, muito feliz, muito, muito obrigada. E além desse apoio afetivo, que eu me encanto com esse apoio. Oi, Leslie, Renato, boa tarde, né? Eu também queria agradecer a quem tem apoiado o nosso projeto, né, dando possibilidade da gente contratar uma pessoa para fazer a roteirização, né, em que eu consiga me estimular mais para fazer o material, que demanda tempo. Então, como algumas pessoas apoiam aqui pelo chat, eu já agradeço aquele superchat e tudo mais, mas algumas pessoas elas apoiam pelo nosso Pix, que é o contato, @mariacamilamoura.com.br. No final, a ideia é a gente coletar realmente, né, o nome de todas as pessoas que têm contribuído com esse projeto e que eu agradeço muito, muito mesmo por valorizar esse trabalho de democratização do saber. Isso me alimenta muito. Mas, de antemão, eu queria. Então, eu peguei aqui, como o Pix é silencioso, aqui no chat a gente vê, mas eu peguei aqui uma colinha, né, para poder agradecer as pessoas que têm contribuído, que contribuíram. Claro, se de repente uma pessoa fez uma contribuição. Né, a gente vai terminar esse projeto de leitura dirigida em breve, e eu talvez eu não consiga agradecer dessa maneira. Então, estou agradecendo quem está participando do projeto, né? Então, da semana passada para cá, então quem possibilitou, quem viabilizou esse encontro foram as pessoas que, né, os do Superchat a gente já falou, mas eu quero dizer o nome aqui de todo mundo que enviou, né, a sua contribuição pelo contato, @mariacamilamoura.com.br, que foi a Camila Bonagamba. A Ingrid Barreiro, amiga querida, ela é fotógrafa, gente, ela vai para todo lugar do mundo fotografar Tanzânia, os lugares mais inusitados. A Ingrid fotografa por lá, são lindas as fotos dela. A Sabrina Apolinário, a Freudiane Felipe de Moura, Maria de Fátima Castro, Maria Antonoara, sempre aqui sendo muito gentil, muito obrigada. Luana das Neves, Alessandra Teles, também já vi por aqui, Doris Landa Silva, Ligia Smith, Camila Milhomem, Gomes, muito querida também, pessoa que eu conheço, Maria Elizabeth Viana, Estefânia Maria Silva, Márcia Ribeiro. Então, muito obrigada, né, de todo o coração por esse apoio aqui à nossa leitura dirigida, tá bom? E, bom, a Elizabeth está perguntando, quando começam as inscrições para o ano que vem? Ó, são duas coisas. No ano que vem, a gente vai hoje encerrar, né, a nossa leitura dirigida desse ano, por causa das festas, finais de ano, Natal, Ano Novo, viajar, eu mesma vou viajar às 2 da manhã, de hoje para amanhã, né? E no dia 9 de janeiro a gente retoma a nossa leitura dirigida com o capítulo 6, né? A gente vai dividir em duas partes, a gente vai seguir aquele cronograma que todo mundo tem, né? Acesso. E a gente vai ter, não sei se é sobre isso que a Elizabeth está perguntando, a gente vai ter as inscrições do Clube de Leitura Normal em fevereiro. Provavelmente vai ser na segunda, acho que segunda-feira, dia 6 de fevereiro. Mas eu vou avisando, quem tiver lá naquela lista, eu posso mandar a data, mas se inscrevam na lista de espera, porque aqui, independente de qualquer coisa, a pessoa pode participar na hora que quiser. A maioria das pessoas vem a aula depois, o que me entristece no sentido de que eu gostaria de bater papo. Foi tão rica a aula passada. Eu não lembro se foi a Luana que até falou a questão, fez uma analogia com a pedra de Lázaro, que eu achei maravilhosa. Mas eu sei que a maioria das pessoas vem depois. Porém, no clube de leitura normal, como as vagas são limitadas, porque a gente realmente, né, tem várias aulas, tem aula tira dúvidas, então é preciso que a pessoa esteja pelo menos inscrita ali na lista de espera para receber essas informações, e não perder,
né, as inscrições, porque esse ano, salvo engano, foram 48 horas, um pouquinho, não lembro se foi um pouquinho menos ou um pouquinho mais de 48 horas, mas foi em torno ali de 48 horas que as vagas terminaram. Então, quem não estiver inscrito na lista de espera, vai lá dar uma olhadinha, tá bom? Então, bom, esse capítulo, para finalizar, a gente tem muita informação. Eu fiquei muito feliz com o papo da vez passada, né? Mauro, Fagner falou muita coisa legal, muita gente falou coisas bacaníssimas. Opa, Elizabeth, muito obrigada pela sua colaboração, muito obrigada pelo apoio a esse compartilhamento de conhecimento. Fico muito, muito honrada. E caso, pessoal, se eu não vejo alguma coisa aqui no chat, tá bom? Vocês me coloquem de novo alguma pergunta que tiver, caso eu deixe passar. Já aqui, agora eu vou começar mesmo a falar aqui. Opa, eu estou até tentando aumentar aqui a nossa tela. Pera, prontíssimo. Consegui aqui aumentar a nossa tela, deu certo, pronto. Para poder ficar de olho aqui em vocês também, né? E olhando para vocês e para a câmera, né? Então, mas vamos lá. Então, vou começar, como sempre, naquele estilo. A gente vai falar de forma crua, depois a gente traz reflexões. Tentem compartilhar também, quem está ao vivo. Boa tarde, Cavalcante. Boa tarde, Renata. Tentem compartilhar a opinião de vocês para ficar mais ricos. Aqui, assim, é um momento de compartilhamento de saber. Não é para ser só, sabe, não é uma aula teórica somente, não, tá? Então, vamos lá, que temos muito o que conversar. No capítulo, na parte 4... Eu não sei se vocês lembram, vou só refrescar a memória para a gente poder... Ô, Renato, muito obrigada, de coração. Muito, muito obrigada mesmo, ok? No final, a gente pretende... Ainda não sei como eu recupero o nome de todo mundo do Superchat, né? Do Super Sticker. Mas a gente está tentando recuperar para poder fazer esse agradecimento, né, no material de apoio, todas as pessoas que ajudaram esse projeto. Então, antes de começar, só mais uma duvidazinha aqui do Mauro. O Mauro perguntando, como eu faço para me inscrever no Clube de Leitura? Ô, Mauro, o Clube de Leitura a gente tem lá no meu Instagram, mas a gente vai deixar aqui, provavelmente, na roteirização, a gente tem uma lista de espera. Então, basta se inscrever nessa lista, mas eu provavelmente devo mandar para vocês aqui da nossa leitura dirigida, né? Mas se inscreve lá na lista de espera do Clube de Leitura normal. Então, quando a gente for lançar, a gente normalmente avisa uma semana antes, né? Para a pessoa ir se programando, algo assim. E a gente envia primeiro e-mail para essas pessoas, né? Primeiro, a prioridade é quem já é membro do clube. Então, a gente envia o e-mail com link de inscrição para o pessoal do clube. Aí eles têm desconto, né? Por uma questão de fidelidade, né? Eles já estavam com a gente. É uma maneira de agradecer a eles que já estavam conosco. Depois, a gente envia o e-mail para quem está na lista de espera. E, posteriormente, né, o terceiro passo, se tiver ainda vaga ou não, a gente coloca, né, em rede social. Mas a gente vai avisando em rede social, no meu Instagram, @mariacamilamoura, sobre a inscrição do Clube de Leitura Anormal, tá bom? Eu vou ficar muito honrada se o pessoal dessa turma for, porque o papo aqui é muito bom. Eu saí muito animada na nossa aula passada, fiquei muito feliz mesmo, né? Então, dito tudo isso, peço perdão que eu tô meio rouco, que foram mais de 20 horas de aula nesse final de semana, né? Ontem a gente ficou de 8h30 a 8h30 da manhã a 8h30 da noite, né, nesse curso de psicólogos, mas... Então, peço perdão, a voz está meio rouca, mas vamos lá. Na parte 4, eu acho que, não sei se vocês lembram, então só para a gente refrescar a nossa memória, a gente conheceu um pouquinho mais sobre o Svidrigaila, que já tinha surgido aqui e ali. Tivemos a questão do rompimento do noivado, né, do Lurin com a Dunia. Na verdade, a Dunia rompeu com o Lurin, né? Tivemos também a questão da confissão pelo olhar do Raskolnikov ao Kazumihin. E essa a gente já chegou a ler, né, aquela parte emblemática mesmo da confissão do olhar. Vimos a busca do Raskolnikov por Sônia. Tivemos aquela passagem de Lázaro, que foi aí que nossa colega, eu acho que o nome dela era Luana, mas qualquer coisa me corrijam, tá? Fez uns comentários muito bacanas. O Fagner trouxe comentários maravilhosos na aula passada também. Todo mundo, eu adoro as contribuições, gente. Eu realmente fico pensando aqui sobre isso, né? Tivemos também aquele diálogo do Raskolnikov com o Porfiri, mas vimos que o Raskolnikov, ele não estava mais entrando naquele jogo, não. Não queria mais participar daquele... Ele estava mais, ok, foi isso que aconteceu. Assim, estou aqui, né? Não participou daquelas questões meio mirabolantes ali que ele estava da vez passada. E tivemos a confissão, né, do Nikolai, que foi um elemento de surpresa. A gente termina meio, mas como assim? Por que ele confessou se ele não cometeu esse crime, né? E depois, a gente, então, quando isso acontece, a gente vai terminar aquela parte 4 com o Raskolnikov com o fôlego renovado.
pensando muito assim, ok, agora vamos lutar. E a gente fica, tá, o que, é que vai acontecer? E essa parte 5, ela traz muitos elementos interessantes. Ela já, uma questão que já é interessante, ela não começa como continuidade da 4. A gente terminou ali vendo o Raskolnikov, né? Agora vamos lutar e tal. E essa parte 5, ela já volta pelo Lurin, né? A gente já volta pensando ali no Lurin. Ele já está, de alguma maneira, aceitando um pouco mais o rompimento do noivado, né? Chega até a cogitar, procurar outra noiva, mas o ódio ao Raskolnikov permanece, ele culpabiliza o Raskolnikov de tudo que aconteceu de ruim, e ele reconhece, olha o reconhecimento dele, vou falar disso já já, né? Ele reconhece que talvez ele tenha errado, mas o erro dele, na sua visão, é que ele não deu um dinheiro a mais ali para Pulquer e para Dunia, e que se ele tivesse dado esse dinheiro, provavelmente teria sido mais difícil para elas romperem, sabe? Mas, ao menos, naquele nível de narcisismo, é algo assim, ele pensou que errou em algo, pelo menos, né? E quando a gente fala sobre o Lurin, quando o narrador está falando nesse primeiro capítulo da parte 5 sobre o Lurin, o narrador vai mostrando como ele já estava numa manhã cheia de contrariedades, ele tinha tido um fracasso, se eu não me engano, numa causa lá no Senado, ele tinha ido atrás de reaver, como ele estava aceitando o rompimento, né? Então ele estava tentando reaver seus prejuízos, sempre pensando em dinheiro, sempre materialista. Então, ele tinha tentado reaver o contrato do aluguel do apartamento que ele ia morar, mas a pessoa lá que alugou para ele, se não me engano, era alemão, alguém me corrige, tá? Não permitia nenhuma violação do contrato, então ele ia ter esse prejuízo. Ele também tentou entrar em contato com a loja dos móveis, né? Que ele já tinha pago adiantado a entrada, que também não aceitou, né? Devolver o dinheiro dele, enfim. Lurin estava mais ou menos, mas já aceitando o rompimento, e vai mostrar nesse capítulo o seu companheiro de quarto, que a gente já citou aqui algumas vezes, né? Que é o Libziatchnikov. A gente vai ser apresentado ao Libziatchnikov de uma maneira um pouco mais detalhada. Nós vamos ver como ele é um homem progressista, avançado, né? E o Lurin estava hospedado no mesmo quarto com ele, porque ele já tinha ouvido falar do Libziatchnikov. E ele sabia que ele era esse homem progressista, que participava de certos ciclos, né? Ele queria entender um pouco, né? Eles tinham poder mesmo ou não? Qual era a força deles? Então, percebam sempre o Lurin com esse viés utilitarista, né? E ele, com o tempo, ele percebe que o Libziatchnikov não tinha poder nenhum, não tinha nenhuma grande influência, apesar de participar desses ciclos progressistas. E o Libziatchnikov também vai entender que o Lurin, porque de uma maneira inicial ele pensava que o Lurin compartilhava das mesmas ideias, aí ele vai ver que não, né? Que o Lurin não sabe de nada, não, né? E enquanto mostra esse diálogo, a gente vai ver o Lurin contando seus maços de dinheiro, em contrapartida o Libziatchnikov fingindo indiferença ali, e eles travam um diálogo que é muito interessante. Nesse diálogo, o Libziatchnikov vai falar de muitas ideologias, né? Vai falar da sua ideologia, né? Da equidade de gênero, você fala sobre as comunas, a gente chegou até a falar aqui, né? Ele vai falar sobre possibilidades de sociedade futura. E o Lurin, sempre meio ardiloso, como temos visto até agora, ele fica provocando, alfinetando, questionando as convicções do colega. Ele dá um jeito de meter sonho aí no meio do diálogo para também, sabe, provocar, alfinetar, como a gente disse por aqui, fazer mexerico, né? Então, nessa hora que ele mete Sônia, ele também dá um jeitinho de falar, de pedir para o Libziatchnikov chamar a Sônia lá para o quarto dele, que ele queria falar com ela, deles, né? Porque ele queria falar com ela. Lembrando, estava todo mundo ali mais ou menos no mesmo ambiente, porque a Katerina estava organizando um jantar, né, em homenagem ao Marmeladov, né? Então ele estava organizando as exéquias do Marmeladov e todos tinham sido convidados. O Libziatchnikov não queria ir por uma questão ideológica, vocês veem como ele tinha opinião a professar, e o Lurin não, porque não interessava um pouco se misturar, né? E ele acaba chamando, o Libziatchnikov chama a Sônia, então, que ela estava ali no quarto da Katerina, né? Quando ela chega ali, como sempre, né, pobre, intimidada um pouco assim, mas o Lurin é carinhoso, ele é polido com ela, inclusive pede desculpas por faltar, né, a homenagem ao Marmeladov, e ele conta que ele encontrou com a Katerina e que viu que a Katerina estava muito mal. E ele queria entregar, segundo ele, queria entregar um dinheiro a ela, mas, como viu que ela estava muito mal, viu as condições dela, achou melhor, então, entregar a própria Sônia.
E ele entrega, então, 10 rublos para a Sônia, e a Sônia volta para as exéquias, né? Volta ali para a homenagem fúnebre a Marmeladov. O Liv Zhatnikov viu tudo, ele estava no mesmo quarto, né? E ele chega a comentar que viu tudo, que ouviu tudo, e elogia o Lurie, né? A atitude humana e tal. E eles continuam ali a conversar, mas o narrador vai nos informar que, a partir desse momento, o Lurie já estava com os pensamentos muito dispersos, a gente não sabe o que ele estava pensando, mas ele já estava ali muito disperso, né? E então, o que a gente pode pensar nesse primeiro capítulo? Nesse primeiro capítulo, não sei se... Compartilhe também as impressões de vocês, tá? Desse primeiro capítulo. Mas nesse primeiro capítulo, eu acho que fica muito claro que em qualquer cenário, o Lurie, ele é falso, ele é utilitarista, ele é materialista, ele está ali, até a representação, é muito delicada, né, os detalhes da escrita, ele está ali contando seus maços de dinheiro, mas ele é tão, assim, materialista que até na justificativa, quando ele está aceitando a questão do rompimento, ele coloca o fator dinheiro. Ele acha que só romperam porque ele não deu dinheiro para elas o suficiente. Então, essa cegueira, esse seu narcisismo, não consegue fazer com que ele entenda que a régua do mundo não é ele. Não são ele tem a régua dos valores dele, dinheiro, e ele vai achando que todo mundo tem a mesma régua, como a Pulquera e a Dunia. Só que não, né? Ele é tão também assim, ele sempre tem um interesse, ele é tão interesseiro que... Tudo a gente vai vendo como um movimento de interesse próprio. Quando ele noivou com a Dunia, ele tinha que ser uma moça pobre, em situação vulnerável, porque ia fazê-lo, né, o seu grande mestre, ia dever gratidão para ele por toda a vida. Quando ele fica ali no quarto com o Liv Zhatnikov, não é diferente. Ele está lá, mas não é para conhecer, para travar uma amizade, é para se inteirar sobre a influência dele, desses ciclos, né, de ideias progressistas, já tinha ouvido falar. A gente vai sempre vendo também aí uma repetição, essa repetição de padrão, né, dessa questão do Lurie, de um movimento de ser muito interesseiro, muito utilitarista, de utilizar as pessoas. E uma outra repetição de padrão que a gente tem em relação ao Lurie é o quê? Inicialmente, vocês lembram que a Pulquéria, naquela carta que ela escreveu, Horace Kornikoff, que foi meio que, né, o que começou tantas querelas posteriores, a Pulquéria, ela inicialmente tem uma boa visão do Lurie. Ela fala os pontos dele, mas pensa bem dele. Depois ela vai descobrir o caráter duvidoso e vai se manter firme ali com ele. O Liv Zhatnikov, a gente vê essa mesma repetição de padrão. O Liv Zhatnikov, no começo, pensava que compartilhavam os mesmos ideais e tudo mais, e ele vai percebendo que não, né? Só um minutinho, que agora que eu vi aqui que o comentário aqui está ativado. Pera lá, fui olhar aqui para o chat. Pera lá. Aí eu vi que o Mauro fez um comentário, vou já olhar, Mauro. Só porque eu olhei aqui, me chamou a atenção, aí quando eu olhei, eu vi, mas então eu também peço perdão, tá bom? Já eu olho, só para concluir esse raciocínio, senão eu me perco um pouquinho, mas vou adicionando aí, que a gente vai conversando de tudo, tá? Então, o Liv Zhatnikov também pensou que tivesse tido que tivesse encontrado um companheiro de ideias e não teve, né? Também teve uma decepção posterior. Deixa eu só olhar aqui o comentário do Mauro. Então, pera lá. O Mauro falou, nessa parte, percebi o pensamento mais lúcido do Raskolnikov quando finalmente ele fala com a Sônia sobre seu crime. Ok, eu vou já chegar nessa parte, mas perfeito. O Raskolnikov, na parte 5, vou chegar já nesse ponto que o Mauro nos trouxe, mas ele está muito mais lúcido, né? E por que o Lurie quis incriminar a Sônia por ter roubado seus 100 rublos? Vamos chegar lá também, Mauro. Vamos já chegar nesse ponto aí que é interessantíssimo. Algumas peças a gente vai ter que encaixar depois, né? Mas outras a gente vai ter aqui logo nessa parte 5 mesmo. Mas algumas a gente vai ter que trazer posteriormente, só para não dar tanto spoiler assim para ninguém, né? Mas enfim, voltando, nesse primeiro capítulo dessa parte 5 também, não sei se vocês notaram, o capítulo ele parece muito mais uma digressão, né? É porque o Liv Zhatnikov, eles trabalham um diálogo, e não é um diálogo que seja importante para a construção narrativa do crime e castigo como um todo, não tem partes literalmente sem interstíciais, assim, partes que a gente não pode fugir, mas ele é essencial para a gente também conhecer um pouco mais, né, as ideias do Dostoiévski e as ideias às quais ele se opõe, né? O Dostoiévski, ele pega aquela fala do Liv Zhatnikov para examinar a fala, o discurso proeminente do seu tempo, né?
Então, que ia um discurso, uma ideologia que influenciava tanto o Raskolnikov como o Liev Zhetnikov. O Liev Zhetnikov, a gente vai vendo como ele era apresentado um pouco como meu tolo, né? Meu estúpido em que sentido? Tudo ele tinha uma palestrinha, né? Ele falava sobre tudo, tinha opinião formada sobre tudo. E se a gente já conhece minimamente um autor, como a gente fez desde a aula introdutória, a gente sabe que o Dostoiévski não vai admirar muito essas ideias novas que o Liev Zhetnikov traz na sua fala. Então, ele usa essa fala dele para criticar as correntes intelectuais de seu tempo, que estavam varrendo a Rússia ali em 1860. Quando a gente lê, é muito bom a gente não cometer anacronismos, que pode passar desapercebido isso, mas se eu entendo aquele contexto todo daquela época, se eu entendo o pensamento do autor, fica rico demais. Nossa, que bacana, né? E o Liev Zhetnikov, ele repete, inclusive, na sua fala, algo que a gente já comentou aqui, naquele diálogo do Razumihin, né, de Porfírio, quando eles estavam falando sobre os crimes, né, e que tudo dependia do meio, e ignorava um pouco a questão moral. Nós conversamos bastante sobre isso, porque para o Dostoiévski, a questão moral coincide com a questão transcendental. Então, falar que tudo depende do meio é ignorar a questão moral, né, daquela subjetividade, que é ignorar a questão transcendental. Então, a gente já sabe mais ou menos que tal, assim, essa fala talvez não seja tão bem-vinda para o nosso autor. Também fica muito claro, não sei se vocês perceberam, que ele até falou o termo propaganda na hora. O Liev Zhetnikov, ele é um personagem muito panfletária, né? Ele se atém ali a uma concepção ideológica dele e fica ali no dogmatismo, né, falando, dando palestrinha. E ele é meio que tratado por escárnio, com escárnio pelo Luhrmann, né? O Luhrmann, o tempo todo, é um personagem péssimo. Mas não estou dizendo que as ideias do Luhrmann são melhores. Mas o Luhrmann meio que desautoriza essas ideias dele, quando ele está falando, por exemplo, da questão feminina, né? Enfim, isso também é muito genial do Dostoiévski. O Luhrmann, a gente está vendo que não é um personagem bacana até agora, né? E o autor se utiliza até de personagens não bacanas para desautorizar uns aos outros, desautorizar as ideias uns dos outros. Não é o bonzinho que vai lá desautorizar, não. Um está desautorizando o outro, né? E essa... E também outras questões em relação vi aqui, não tem nenhum comentário sobre Liev Zhetnikov, eu sempre fico falando aqui, mas tem uma ideia do Liev Zhetnikov que ele fala, e eu separei aqui essa fala para vocês, que está na página 386 da minha edição, tá? Que é um debate que está muito atual. E eu, se vocês quiserem compartilhar a opinião de vocês, se puder até colocar encaixado para dar uma olhadinha, eu ficaria feliz, né? Assim, que é o quê? Eu vou ler a passagem e a gente vai, assim, discutindo o que, que é isso. Lembram que o Liev Zhetnikov viu o Luhrmann dando 10 rublos para a Dunia, né? Para a Dunia. Então, o Liev Zhetnikov vai falar. Ele vai elogiar ali o ato dele, depois mais fala. Página 386, tá? O parágrafo que da vez passada perguntaram é o terceiro parágrafo. Então, ele diz, confesso-lhe, por princípio, que eu não possa simpatizar com filantropia privada, porque ela não elimina o mal de forma radical e até o alimenta ainda mais. Ou seja, ele está dizendo aqui que não gosta desse negócio de você dar esmola, de você dar caridade. Não posso simpatizar com filantropia privada. Por que, que eu disse que isso aqui é um debate muito atual, né? Eu não sei se vocês conhecem, estou olhando aqui para o chat para ver se alguém se manifesta em relação a isso. Vocês conhecem o padre Júlio Lancelotti? Ele tem falado bastante da questão da aporofobia, né? Que é uma fobia pobre, né? Porque existem muitas campanhas, e aí não estou dizendo que é certo ou que é errado, tá? Quero, inclusive, escutar aqui, nós somos um espaço democrático, desde que respeitando a dignidade, né, uns dos outros. E o padre Júlio Lancelotti tem colocado muito isso em evidência, a questão da aporofobia, de uma fobia pobre, porque tem tido muitas campanhas em alguns municípios para você não dar esmola, né? Então, não dê esmola que você não está ajudando, você está atrapalhando. Então, quando o Liev Zhetnikov fala que não acredita em filantropia privada, isso que o Luhrmann fez com a Sônia, há uma interpretação atual, né, de que isso, comparando essa situação de campanhas para não dar esmola aos pobres na rua, de que isso é um tipo de fobia pobre, pegando aqui o padre Júlio como um exemplar de um tipo de pensamento, mas fiquem à vontade para darem os pensamentos de vocês. Por quê? Existe um pensamento, a Elizabeth falando, nossa, que esse tema, sim, ele é muito atual,
E isso vai, vão ter nesse debate, ele é muito amplo, não estou aqui para dizer qual é o correto ou não, mas pensando na lógica do autor, que eu compactuo muito, né, e também gosto muito do Padre Júlio Lancelotti, quando a gente pensa só, lembra que o livro de Zhatnikov, ele está pensando o tempo todo no meio, no meio, e ele está ignorando a singularidade, né, que foi até o que a gente viu no Razul e no Porfiri. Então, quando ele também não dá esmola para essa pessoa, porque está pensando que no meio é ruim, isso pode realmente fazer com que algumas pessoas tenham a sua situação ainda mais agravada. Então, ter misericórdia com um ser humano não atrapalha totalmente o sistema, né? Na verdade, estou levando em conta aquele ser humano que, para quem é cristão, é imagem e semelhança de Deus. Então, para, normalmente, né? Vemos de tudo. Mas, normalmente, quem é cristão acredita que o ser humano é imagem e semelhança de Deus e, se forem os evangelhos, não negam ajuda a um ser humano que esteja pedindo. Então, esse discurso de não dê esmola, de negar alguém que está pedindo, pode contradizer um pouco o discurso cristão. Mas existem diferentes opiniões aí no mundo. Fiquem à vontade para darem de vocês. Inclusive, eu queria escutar um bom argumento que compactuasse com o livro de Zhatnikov e com tantos municípios que fazem essas campanhas, até para eu aprender um pouco mais, tá? A Elaine falou, talvez seja por conta do uso de drogas. Sim, às vezes o que a pessoa faz com, né, o dinheiro dela tem mil possibilidades. Às vezes a pessoa faz mau uso mesmo, usa drogas, faz alguma coisa. Mas quando eu paro para pensar que tudo. Eu tive a oportunidade de estudar em escola particular, né, morei na França, morei na Alemanha, tirei proficiência em inglês, francês, alemão, tá. Tudo foi por esmola dos meus pais. Tudo foi por esmola dos meus pais. Até eu conseguir ter a minha independência financeira, e aí realmente não dependo mais, não preciso mais. Mas se eu consigo me enxergar como alguém que recebeu uma esmola dos pais, né? Eu sei, ah, mas o pai tem obrigação de nada. O pai tem obrigação de pagar viagem à torta e à direito, não. O nível de vida que eu tive lá atrás, não. Menor obrigação de sustentar, mas não de dar tudo o que eu recebi, não. Como muitas outras pessoas. Então, é um pensamento, né? Então, não sei, assim, não sei se me cabe ser a regra moral do outro, ah, não, você não vai fazer bom uso. Quantas vezes eu não ganhei dinheiro de esmola de pai de mesada, de esmola de pai de mãe, e não fiz mau uso, gastei com besteira, comprei uma roupa, comprei uma bolsa. Eu não sei, isso aqui é realmente um debate para a gente pensar, que eu acharia legal se vocês manifestassem, né? De todo coração, com educação sempre, né? A Anete falando, quando eu li essa parte, logo lembrei do Padre Júlio. Nossa, Anete, essa questão das releituras. Primeira vez que eu li, eu nem. Eu não. Eu tive estranhamento lá atrás. Mas eu nem sabia o que era aporofobia, eu não sabia nem conheci o Padre Júlio a primeira vez que li, e agora, quando eu fui reler, né, reler da leitura, foi, na verdade, eu me toquei do Padre Júlio quando a gente, né, quando fui reler para essa aula, lembrei demais. A Elaine falando assim: também é necessário empoderar essas pessoas para que elas próprias tenham sua renda. Elaine, eu concordo 100% com você, 100%. Eu acho que são movimentos em paralelos, né? Tem uma estrutura que é achismo, tá? Tem uma estrutura, empoderar realmente, né, que a pessoa consiga ter uma profissão, dar curso profissionalizante, estrutura para isso, às vezes renda básica, né, universal, não sei. E, claro, mas se a pessoa está ali passando fome na minha frente, não, vai atrapalhar o sistema aí, me dói muito. Mas eu entendo que algumas pessoas possam pensar o contrário, né? O Fagner falou. Em 1997, na faculdade, recolhi donativos para vítimas da seca no Nordeste daquele ano. E um professor não permitiu a entrada em sala dizendo exatamente isso: esmola não resolve a seca. Mas com certeza resolve a situação de alguém que está aqui. Eu sou do Nordeste, né? Haja vista meu sotaque. Inclusive, recebi um feedback de uma pessoa na passada mandando melhorar a minha dicção. Fiquei, a pessoa está recebendo aula, material, tempo, esmero, mas ela falou da minha dicção nos comentários passados. Acho que ela quis dizer sotaque, né? Mas, enfim, mas com certeza a gente que sabe da pobreza aqui da nossa região sabe que faz diferença na vida daquele ser humano, mas não muda o sistema mesmo, não. Né? O Renato, vou aqui mais alguns comentários para a gente continuar. Renato, o Papa Francisco ligou para o Padre Júlio Lancelotti para elogiar o trabalho dele. Não concordo com essa não ajuda privada. Renato, eu estou com você. E também admiro muito o Papa Francisco, né? Cada um com a sua ideologia, enfim. O Fagner, refleti muito sobre essa fala, mas no final continuei a campanha do professor, né? Pois havia uma necessidade premente que não escaparia uma revolução social para resolver estruturalmente o problema.
tem coisa que eu adorei, não escaparia a uma revolução social. Tem coisa que não espera. Então, se a gente está ligando de uma maneira, se a gente pensa o mundo como o Lívia Tchimkov, a gente vai pensar só no social. E realmente, se a gente pensar só no social, a gente vai investir primeiro no social e daí a gente vai ter os sacrifícios humanos de um período. Para quem realmente tem um outro tipo de filosofia, né? Quando eu falo de cristianismo, não estou falando aqui somente como uma crença transcendental, mas peguem também no sentido filosófico, né? O que é que o cristianismo prega? É muito difícil, né? A cada ovelha desgarrada é preciosa. Então, é muito difícil para alguém que conhece o cristianismo, ainda que não acredite no cristianismo como transcendência, né? Mas como um plano filosófico, é muito difícil compactuar que essa pessoa vai ter que esperar a revolução social, né? A Elaine colocou, é até grande você dar alimento, né? Eles correm para as bocas de fumos e trocam por drogas. Elaine, o vício é uma das piores coisas que existem. Inclusive, o nosso autor aqui, o Dostoiévski, ele tinha transtorno do jogo. Né? Para os ganhos dele, era para ter tido outra vida. Mas ele se embananava todo, porque ele tinha vícios. São vícios diferentes, mas ambos estão no nosso capítulo do manual, né, diagnóstico de transtornos mentais. Transtorno do jogo é um transtorno, não é culpa, né, da pessoa, mas é responsabilidade do tratamento da pessoa. Né? É, Elizabeth, quando a gente ajuda, não pode julgar o ajudado. A ajuda deve ser sem pretensão. Elizabeth, isso... normalmente é o que o evangelho, né, vai nos dizer. Então, estou falando aqui dessa ideologia, tem mil outros, tá? Mas só para tentar alinhar aqui com o nosso autor, tá certo? Exatamente, eu concordo com você, né? Quando eu ganhava minha mesada, me perguntava o que eu ia fazer com minha mesada, né? Então, tinha de comprar mais comida, de roupa, do que fosse, de saída, né? A Juliana, Ju, tudo bom? Dizer que não dá esmola faz com que o governo não se mexa, não pode ser argumento. Pois a esmola jamais tiraria o dever do governo de promover dignidade aos seus cidadãos. Concordo, gente, esse tema... Eu fiquei tão feliz com a manifestação de vocês, vou ler aqui mais alguns comentários. Concordo, viu, Ju? Mauro, como católico, sou a favor da caridade e ajuda os pobres. Ô, Mauro, feliz em ver isso, né? Falo cristianismo porque, às vezes, tem muitas pessoas que são católicas ou que são evangélicas, mas não são cristãs. Cristãs, nesse sentido... filosófico, de entender o que é independente da sua crença transcendental, a pessoa às vezes tem a crença transcendente, como Jesus, como sendo Deus, mas os princípios ensinados, que é mais ou menos o que a gente está vendo que Dostoiévski nos ensina, eles são atropelados, né? Então a gente tem que ter um pouco cuidado com isso. A Camila falou, lembrei muito de Os Miseráveis. Não foi votado, viu? No final dessa leitura dirigida, eu vou enviar um formulário para vocês escolherem o livro da próxima leitura dirigida. A próxima leitura provavelmente vai ser só no segundo semestre, porque o primeiro é uma loucura em relação ao clube de leitura, que eu tenho que gravar muitas aulas. Se eu conseguir antecipar, ótimo, né? Mas eu estava louca para que fosse Os Miseráveis, mas não foi o livro votado, mas é maravilhoso. Elaine, atualmente só ajudo quem realmente conheço. Eu entendo, Elaine, muitas pessoas já passaram por algumas, né, algumas questões, a gente vê cada notícia de instituição, mas às vezes é uma pessoa que cruza o nosso caminho que a gente dá, né? A fome não espera... a Elaine, não estou nem aí para o sistema, mas os seres humanos gostam de se fazer de vítimas. Todos nós gostamos um pouquinho, a gente faz sem querer. Outro dia a gente pode até dar um, mas eu entendo, Elaine, assim, eu estou entendendo o que você está falando. Não, assim, não concordo com algumas coisas, mas aqui eu acho bonito em nosso espaço, porque a gente concorda em discordar. Isso é muito bonito no espaço democrático, né? E entendo que algumas pessoas podem ter mais receio de ajudar do que outras, vai depender da história de vida, o que, é que essa pessoa já viu ou não. Eu estou falando aqui só um ponto de vista pessoal e tentando vincular com o ponto de vista do autor, que o autor ele tem um viés cristão, e esse viés cristão é incompatível com essa visão do Porfírio do Razumihine que a gente viu naquele dia, né? Naquele diálogo do Porfírio do Razumihine, quando falava do crime, só o meio social, e é a visão cristã do autor, ela é incompatível com essa visão do Lívia Tchimkov, tá? Só para contextualizar onde é que a gente está. A gente falando, é urgente matar a fome em segundas de forma organizada socialmente para empoderar os empobrecidos, para garantir os direitos preconizados na Constituição. Eu concordo com você, Dilma, concordo muito. Alcino, você tem um sotaque lindo. Oh, muito obrigada. Eu fiquei tão sentida, pessoal, com esse negócio. Não foi sentido de raiva da pessoa, não. Mas eu tinha deixado, essa semana tinha um monte de palestras, tinha esse curso, tinha mais de 20 horas e tal. Eu deixei de sair com meu esposo, ele foi para uma confraternização, agora está para o final de ano, para poder fazer o material de vocês. E aí, quando eu entrei, que eu vi que a pessoa, diante de tudo, o que ela fez foi reclamar da minha dicção, eu fiquei, mas é uma pessoa, né?
Enfim, muito obrigada aqui pela solidariedade em relação à dicção. É, Dorislan, é, Renato. Ah, o Renato concorda com ela. Ok, vamos só, vou correr aqui, que a gente tem muita coisa, né? Falando, a pessoa passando fome não pode esperar por programas que vai promovê-la futuramente. Precisa das duas coisas. Concordo, precisa das duas coisas. Camila, é, nosso trabalho como semeador é jogar sementes. Onde vão cair, se irão germinar, não é conosco. Não nos cabe o resultado da ação, né? Imagina só, fico pensando assim, quem tem conhecimentozinho dos evangelhos, né? É, o Jesus, ele acabava dando novas chances a pessoas, muitas vezes, degeneradas, né? A gente vê o símbolo da prostituta, não é só fazer um juízo de valor da prostituta, mas que era algo, né, condenável em seu tempo, e ainda há muito preconceito, vamos voltar nisso. E ele não se perguntava, ah, mas eu não vou lhe dar uma vida nova porque você já errou pra caramba. Não, a pessoa tinha vidas novas. Onde ela, o que ela ia fazer com essa vida nova ou não, era outra história, né? O Anatoly, meu esposo, né? A generalização é completamente equivocada. O autor, Rutger Bergman, traz uma pesquisa feita nos Estados Unidos que mostrou que 80% dos sem-tetos, ao receber uma renda básica, mudavam de vida e fugiam das drogas. Gente, esse autor, perfeito, amor, muito obrigada. Esse autor que o Anatoly citou, tem dois livros muito legais. Um é Utopia para Realistas, se vocês puderem dar uma olhada, e o outro é Humanidades, tá bom? Utopia para Realistas é que traz essa pesquisa aí, ok? Vou aqui no Fagner, na Dorislan, e depois vamos ver para continuar, que a gente está no primeiro capítulo. O Fagner falando, o padre Silvio Lancelotti também ficou, o Júlio ficou conhecido por destruir os blocos colocados embaixo das pontes em São Paulo para evitar que as pessoas em situação de rua dormissem. É falta de empatia. O padre Júlio, quando ele fala da aporofobia, ele fala essa questão de homofobia ao pobre, porque em locais públicos, né, para quem não está atualizado, né, nesse debate que a gente está falando aqui, em locais públicos, muitas vezes colocaram, inclusive a prefeitura de São Paulo, se não me engano, né, colocaram pedras onde os pobres costumavam dormir. Então, eles não tinham, aquelas pessoas já dormiam na rua, só tinham ali seu, né, o chão para dormir, e até o chão foi tirado. Então, ele fez uma campanha, ele destruiu essas pedras com uma rede, ele é um padre muito idoso, né? Então foi desse evento que o Fagner está falando. Bom, a necessidade, a Dorislan, a necessidade, então, precisamos nos ajudar até que o modelo político mais justo se estabeleça. Concordo, Mônica, querida Mônica, talvez temos que ter compaixão pelo sofrimento do outro, se a maioria olhasse o outro como humano, tivesse necessidade de mudanças mais estruturais. Concordo, Mônica, demais. Você não acha que as críticas feitas por um crápula como Lurin ficam enfraquecidas? Vera, eu acho que, assim, quando a gente vai olhando outros livros do Dostoiévski, a gente vai vendo que ele vai utilizando isso é uma questão que ele não fica caricato. Sabe aquela coisa bem Disney? O bom é 100% bom e o mal é 100% mal? A gente não vê isso em Dostoiévski. Não é tão previsível quanto a gente pensa. A gente vê pessoas e sentimentos ambíguos. Eu tenho certeza que pessoas que, às vezes, né, tem algumas falas que podem nos assustar, que em muitos outros pontos são pessoas boas. E quando a gente vê que ele se utiliza muitas vezes, né, inclusive de personagens que ele coloca como personagens ruins, mas falando ou desautorizando o outro, isso já é algo que ele faz de praxe em outras obras. Então, eu não acho que aqui enfraqueça tanto, não, por causa desse outro contexto, né? A Isabela falando, você é perfeito, foi inteligente. Obrigada, Isabela. Doce pessoa, nós só temos a agradecer o sotaque nordestino, é lindo. Oh, muito obrigada, de coração. Você está aqui, Aline Fernanda, obrigada. O Mauro Porfiri vê a atitude rascônica com a matagem das mulheres como crime e Sônia como pecado. Pronto, o Mauro está nos... Vou ver aqui só os outros comentários. Gente, eu vou até aqui. O Wagner, vou já voltar, então, em relação a isso. Porque o Mauro já está nos convocando. Eu achei legal falar isso, que nos convoca para voltar aqui para a leitura. Vou voltar, mas eu amo esses debates. Então, peço perdão quem está vendo depois, podia estar aqui conversando com a gente. A Isabelle. Uma mulher nordestina com tanto conhecimento incomoda, não parou. Isabelle, obrigada, obrigada mesmo. A Elaine, né? E que a gente consiga acolher um ponto de vista diferente também com a Elaine, eu deve ter os motivos dela, a gente está tentando encontrar um ponto de convergência, né? Nosso atual problema são os bancos, eles devem ser taxados para ajudar os mais pobres. Encontramos um ponto de extrema convergência, Elaine, concordo, viu? Não tenho dúvidas, Wagner, a qualidade de todo esse trabalho que você faz voluntariamente é reconhecida por todos. Nossa amiga aí deve ter um ouvido absoluto, fala João Gilberto, vamos perdoá-lo. Obrigada pela gentileza, gente. Obrigada, Elizabeth, demais, obrigada mesmo. Olha, a Maria Castro é assistente social. Como assistente social, vou ler esse mais um e a gente volta aqui.
Como assistente social, reconheço que o governo é o responsável por assistir o povo, porém, isso não nos tira a responsabilidade de ajudar quando podemos. Maria, eu concordo com você, mas essa questão da responsabilidade, ela passa por uma questão ideológica, né? Eu me sinto responsável porque eu tento seguir uma filosofia cristã, mas tem algumas pessoas que têm outras, como o Lyabs Tchinkov, ele tem outro ideal, né? Ele está pensando ali no meio, né? No meio, no meio, no meio. Ele está ignorando a subjetividade. Mas quem tenta seguir essa filosofia cristã, eu não só sigo a filosofia, como acredito no transcendente, e aí cada um com a sua crença, então eu me sinto responsável por isso, né? Mas eu entendo que algumas pessoas não. Então, a Mônica, a grande cena é de Jean Valjean recebendo o pão do monge, é uma cena dos miseráveis, não vou nem falar porque essa cena é demais, eu quero muito que quem sabe seja eleita, né? Olha, aquela cena do Jean Valjean maravilhosa. Elaine, o povo perante uma mulher linda, inteligente dessas, vem se preocupar com seu ataque. Ô, Elaine, muito obrigada. Pois foi, compartilhando aqui. Inclusive, a minha ideia, porque eu não tive tempo, mas a minha ideia era hoje dar uma parte da aula somente em cearense para o nosso amigo não entender nada. E aí eu ia traduzir para todo mundo depois. Quem sabe na próxima, porque eu não tive tempo mesmo, né? Mas vamos voltar por causa do tempo, né? Bom. A gente ainda está aqui no primeiro capítulo, né? Mas vamos correndo que vai dar certo. Sim, então, Dostoiévski usa essa parte como um ponto polêmico, né? E eu também achei muito delicado nesse primeiro capítulo uma questão. O Dostoiévski, ele assim, ele coloca ali, nesse capítulo, uma ponte de muitas coisas que vão acontecer depois. Então, a gente vai ver o que vai acontecer com a Sônia e com o Lurin. Tem um desenrolar que vamos ver posteriormente. E também acho extremamente delicado, como ele colocou no mesmo quarto, pessoas com ideologias diferentes. Vocês viram que a gente está com ideologias diferentes em alguns pontos, quem está assistindo depois provavelmente, mas ele coloca ali o Lurin, né, que é uma pessoa que ele não segue uma ideologia, mas a ideologia dele talvez seja de Narciso, o tempo todo voltado para os seus próprios interesses. O Lyabs Tchinkov, num viés mais, né, racionalista, utilitarista, como a gente tem visto, e a Sônia cristã. Então a gente está vendo três contrapontos de ideologias ali. Eu vou falar do Lurin ideologia, mas é a ideologia do umbigo, tá bom? E eu acho isso delicado, como ele coloca isso. São esses momentos como esse que fazem com que a gente esteja aqui no mesmo quarto, tendo ideologias diferentes. Já o capítulo 2, vamos correndo aqui para o 2, vai ser realmente das exéquias, né, do jantar fúnebre em si, que a Caterina, ela organizou tudo de uma maneira com muito esmero, ela fez tudo assim. A gente vai conhecer um pouco mais sobre a Caterina nesse capítulo. A gente consegue entender que antes ela era mais risonha, mais alegre, mas que ela foi tão machucada pela vida e que ela, assim, né, foi se degradando. Nesse capítulo 2, ela estava muito à flor da pele, a gente vê como ela estava oscilando de humor, como se estivesse já com uma certa perturbação mental. E ela tinha algumas manias, né, assim como, por exemplo, ela pegava uma pessoa e idealizava, projetava mil coisas ali para a pessoa, ela é maravilhosa. Nem que no segundo seguinte, eu não sei como vocês falam no estado de vocês, tá? Que a gente fala, ela esculhambasse essa pessoa, falasse horrores, né, dessa pessoa. Até se quiserem me dar o sinônimo de esculhambado, né, também ficaria feliz, para o nosso amigo da dicção também adquirir repertório, né, de outros estados. Então, ela rechaçava ali a pessoa, mas antes ela poderia elogiar muito essa pessoa. E ela já estava flor da pele também, porque a Amália, que era aquela, né, senhoria, ela tinha ajudado, né, para fazer esse jantar. E estava tudo maravilhoso. Então a Amália também recebia os créditos. Mas ela começou a achar que a Amália estava se dando muita importância, que a Amália estava se achando que era a patrocinadora do jantar. E ela ficando meio magoada, mas guardando para si. E também estava muito magoado porque poucos convidados apareceram. Os convidados ilustres faltaram e os convidados mais degradados socialmente apareceram. Então ela vai falar que tinha só um polaquinho, né, vou usar a expressão que tinha no meu livro, tá? Na minha tradução. Com dois colegas, tinha um velho surdo mudo, tinha um tenente, ele utiliza na minha tradução, alcoólatra, né, a gente sabe que é alcoolista. Teve uma pessoa que entrou e nem sequer cumprimentou, teve uma pessoa que foi sem roupão, foi colocado para fora. Então era um cenário muito obscuro e ela tava meio que culpabilizando a Amália de não ter convidado as pessoas corretas, as pessoas ilustres. E nesse cenário sombrio, o Raskolnikov chega nas honras fúnebres do Marmeladov, organizado pela Katerina. E pede desculpas por não ter ido para o enterro, né? E ela já vai lá desabafando com ele. Ah, estou rindo aqui do ouvido absoluto. Vou já olhar aqui, né? Porque senão, para não fazer tanta digressão. Ela vai lá desabafar com ele, né? Fala mal da Amália. E, enfim,
e começa a colocar para fora ali o ranço que ela estava sentindo. E nesse momento, a Sônia volta. Lembra que a Sônia foi lá, né, receber os 10... Ela não sabia que era para receber os 10 rublos, mas ela foi receber os 10 rublos e ela volta. E quando ela volta, ela manda as desculpas do Lurie por não poder participar e ela se senta ao lado do Rascón, que ela fica ali meio inquieta, né? Ela estava meio constrangida, ela com medo daquilo ali não terminar bem, aquela situação. E a Sônia, ela sabia que, no fundo, os convidados ilustres não tinham ido por causa dela. A gente já conversou lá atrás, né, que não pegar, numa sociedade de posições sociais muito marcantes, muito hierarquizada, não pegava bem, né, as pessoas estarem no mesmo local, ocuparem o mesmo local que uma prostituta. A gente até falou da questão de sentar, né? Não pegava bem sentar ali no mesmo lado. Inclusive, esses poucos convidados que eram os degradados, ainda eles autorizavam a zombar da Sônia, né? Mandaram lá, fizeram um coraçãozinho com miolo de pão, enviaram para ela, e a Caterina foi se irritando ainda mais com essa história. A Caterina se irritando, o clima da Caterina com a Amália ficando pior cada vez mais. A Caterina começa ali a se refugiar nas suas ilusões do futuro, dizendo que vai receber uma pensão, que vai montar um internato para moças nobres. Aparece ali com seu atestado de louvor para mostrar que era filha de um conselheiro da corte. Enfim, ela está ali falando de um passado, de um futuro. E essa tensão é tudo ao mesmo tempo nesse capítulo. E a tensão entre a Amália e a Caterina vai crescendo, que até o pai, uma da outra, elas conseguem meter nessa história, a ponto da Amália ficar pé da vida e mandar a Caterina deixar o quarto. Vai recolhendo lá as colheres de prata, que eram dela, né, que era a senhoria, dona do local. E a Amália toca num pontozinho que é, né, ela diz que o bilhete amarelo, né, ela menciona alguma questão do bilhete amarelo da Sônia, ou seja, da prostituição da Sônia. Aí a Caterina descompensa. Ela descompensa, vai para cima, tem uma confusão enorme, mas, como sempre, a cena é interrompida porque o Lurie aparece, algo acontece sempre no final, e o capítulo termina. E eu não sei o que vocês sentiram, se também quiserem compartilhar aqui, que eu dou maior valor a gente conversar. Também, se quiserem traduzir para o idioma de vocês, maior valor, né? Eu dou maior valor a gente conversar, mas me dá uma sensação muito ruim. É uma mistura de pena com asco que eu sinto nesse capítulo. As picuinhas, as briguinhas, o orgulho da Caterina. É a Caterina se apegando a um passado, distorcendo o presente, projetando um futuro que a gente sabe que não vai vir. A gente vê a Caterina, ela se refugiando nesse futuro do internato, se refugiando no seu título ali, né, de louvor ali do passado. E, à primeira vista, a gente pode até pensar, poxa, nem faz sentido a Caterina, pobre, gastar metade do dinheiro que ganhou com essas honras fúnebres. Mas tanto tem uma questão cultural, eu até tentei encontrar, mas eu não consegui encontrar a página exata, mas no livro O Fim do Homem Soviético, da Svetlana Alexievich, por sinal, já bati um papo sobre a obra da Svetlana, que foi Nobel de Literatura em 2015, no Tríptico 247, que o professor Flávio, até que esteve aqui conosco, né, faz parte, foi um papo bem legal. E nesse livro, O Fim do Homem Soviético, tem uma parte que alguém vai falar sobre... É um ditado, procurei para reproduzir exato, mas eu não encontrei. Eu não marquei nessa parte. Então, eu vou ter que procurar para poder achar e falar para vocês. O ditado é mais ou menos assim, não é exatamente isso, tá? Mas é como se fosse... Os mortos vão para a terra e os vivos vão para a mesa. Como se fosse, então, uma tradição russa, uma tradição que as pessoas se sentassem à mesa, fizessem um bom jantar, né, em homenagem a esse morto. Então, tem essa questão cultural... Mas o narrador vai nos apontar que está para muito além de uma questão cultural ela gastar esse dinheiro para fazer essa homenagem ao Marmeladov. Tinha uma questão pessoal, tinha sim a questão de reverenciar suas memórias, mas tinha uma questão de orgulho, sobretudo de orgulho. Ela estava com um orgulho muito ferido pela pobreza, né? E ela tem um orgulho ferido pela pobreza, mas ela vai entrando numa lógica de gastar o pouco que tem. O jantar talvez fosse, ao meu ver, fique à vontade para compartilhar, a última chance de fingir que era realmente nobre, até aristocrática, como o narrador nos diz, né? Talvez fosse esse jantar que desse a oportunidade dela não se sentir tão inferior, né? Abandonada por todos, como ela mesma disse em determinado ponto, que ela sabia viver, que ela tinha sido bem educada. Então, nós vamos percebendo como a Caterina está fazendo o passado... Né, um refúgio, um ponto de segurança, seu orgulho está preservado no passado. Mas esse jantar, ao invés de restaurar esse orgulho, de atualizar o seu orgulho para o momento presente, é um fiasco, como a gente está vendo, esses barracos o tempo inteiro. E ela não gosta das pessoas que aparecem, ela rejeita.
esse presente, esse tipo de degenerado que chega para ela, acaba sendo como se fosse uma prova irrefutável de que é impossível escapar à pobreza que a rodeia, né? Também essa questão do seu orgulho ferido, a gente pode fazer um comparativo breve ali com Raskolnikov. Ele também teve orgulho ferido por causa da pobreza, mas ele reagiu de uma atitude muito diferente. Ela está reagindo dessa maneira, o Raskolnikov reagiu como vimos. A Katerina, né, nesse refúgio, nessas ilusões do passado, do futuro, e na negação do presente, até no presente, quando ela idealiza uma pessoa, isso é toda ilusão que ela cria, né? E a Sônia também foi ferida pela pobreza. E a Sônia, ela não tem um refúgio no passado, no presente, ilusões e atitudes vis. A Sônia, ela tem um refúgio na crença transcendental, na misericórdia divina. Então, as atitudes dela parecem ser um pouquinho mais coerentes, né? Parece uma cena simples, mas é uma cena assim, que a gente vai vendo, se a gente for ler sem anacronismos, né, vendo o que é que significava essa complexidade de falar sobre orgulho pobre naquela época, a gente vai ter uma riqueza muito maior. Quando o Dostoiévski lançou até o seu primeiro livro, que se chama Gente Pobre, que, salvo engano, chega a estar na nossa aula introdutória, não existia, o seu romance de estreia, não existia isso, tanto era uma novidade, a questão de trazer aspectos sociais para os romances, né? De não resumir o pobre só a sua miséria, mas trazer esses sentimentos complexos, ambíguos, entender, por exemplo, a gente pega um tipo degenerado como Marmeladov e a gente vai escutar ali a fala dele, o que, é que tem por trás, as suas pulsões, enfim, não só botar pobre, rico, pobre, miserável, viciado, não, a gente começa a entender. Então, eu acho muito rico isso nesse capítulo. E também nesse capítulo fica muito clara a delicadeza de Raskolnikov. Ele pede desculpas nos detalhes, né? Ele pede desculpas por não ter ido para o enterro, ele come por obrigação, não sei se vocês notaram, ele não faz pouco da hospitalidade da Katerina, e ela, inclusive, reconhece isso, para ela isso era muito. Então, você entender, né, um autor naquele tempo, de uma sociedade extremamente hierarquizada, entender que existe, né, que significava muito não fazer pouco da hospitalidade de alguém pobre, nossa, isso é um sentimento muito, muito delicado para a gente descrever, né? Eu acho muito bonito. Então, até assim, outro ponto também, até se quiserem, vou já olhar aqui, vi que está com os comentários, vou já olhar o comentário de vocês, mas só para eu não perder tanto esse raciocínio, que eu queria saber a opinião de vocês, é porque nesse capítulo, a Katerina vai colocar que a ofensa à Sônia é muito mais grave do que uma ofensa pessoal a ela, aos filhos, ao pai dela, e a gente vê como o pai dela é grande coisa. Então, eu queria saber, né, na opinião de vocês, se vocês tiverem formulado alguma coisa em relação a isso, por que, que a ofensa à Sônia é mais grave do que a tantas outras ofensas? Por que, que era mais grave? Cada um vai ter uma opinião, mas ao meu ver, a Sônia só pode ser ofendida por causa dela, por causa dos filhos dela, né, de todos ao redor. A Sônia foi sacrificada por causa de todos. Então, uma crítica à Sônia é uma crítica condensada a todo aquele sistema familiar falido, uma crítica à Sônia, e ela só está ali por causa do seu sistema familiar falido, a sua pobreza. Então, uma crítica à Sônia a chama para a realidade. O que a gente está vendo a Katerina fazendo é o tempo todo escapar da realidade, indo para polos, né, de ilusões passadas, futuras, no presente. E também a gente pode pensar, né, são várias possibilidades, mas outra coisa que eu também penso, que uma crítica à Sônia, né, também é uma ofensa à própria Katerina. Será que ela não teria feito o mesmo se ela fosse mais nova? Não sei, né? Vou dar uma olhadinha aqui. Boa noite, José, agora que eu vi seu recado, dando boa noite. Vou tentar puxar aqui alguns comentários. Falei bem rapidão, que a gente se estendeu ali naquela parte que eu adorei, por sinal, né? Mas para ver os comentários de vocês, para a gente seguir, tá bom? Então, a Dilma falou, né? Por cristãos mais coerentes, do nosso assunto, né? Estamos juntos, Maria Jesus, é tão claro, quando ama todos, mas faz uma opção preferencial e urgente aos desfavorecidos. É também a minha leitura do Evangelho, Dilma, também. O Fagner, opa, não estou conseguindo, pronto, aqui, consegui, às vezes tem um problemazinho no clique. O Fagner colocou, Camilo, o Livre Zetchnikov compara o limpar uma latrina com uma obra de Pushkin, ou seja, ele só se importa com o que é útil. Este foco no que é útil é também uma crítica de Dostoiévski ao racionalismo. Fagner, eu acredito que sim, que a gente até falou na aula passada do Falanstério, né? Então, eu acho que ele está falando ali realmente de um viés utilitarista, a gente falou do Fourier até na aula passada. Então, acho que sim, ok? A Dilma está rindo do ouvido absoluto. Deixa eu ver aqui. Dilma riu do sorriso absoluto. Eu não estou conseguindo clicar, gente. Não sei por quê. Pera lá. Está acontecendo alguma coisa aqui. Pronto, deu certo. O Thiago falou.
Faça uma correlação do gosto e da ostentação da Caterina com a Emma Bovary. Ambas não são ricas, mas queriam manter a impressão. A Caterina, ela realmente ela não se adequa à situação dela, né? Ela mantém um padrão que não é o dela. Ela assim, busca ter uma impressão de um padrão que ela teve em outros tempos, né? Que ela teve outrora, concordo. O Thiago, no caso da Caterina, ela ostentou mais para livrar-se das pressões e comentários após a morte do marido. Enquanto a Emma fez isso durante toda a vida. Perfeito. Mas, Thiago, eu acho que ela não fez isso por causa do... É uma opinião, tá? O Dostoiévski não deu o gabarito do livro, mas, assim, a minha opinião é que ela não fez isso só em relação ao Marmelada. Ela fazia isso o tempo inteiro. Lembram lá do Marmelada? Já falava pra gente como ela se refugiava na ilusão passada de que o ex-marido tinha sido bom. Quando o ex-marido era um carrasco com ela. E ele até deixava, porque ele ficava feliz de ver a alegria dela em algum tempo. Ele até deixava ela alimentar essa ilusão. Então, na minha percepção, isso é uma estrutura da Caterina, né? Mas de maneiras assim, mais nobres ou menos nobres, comparada a Madame Bovary, né? Dirlane. Mas não é nem questão de ser cristã, de ser humano, nem consigo imaginar o que é passar fome. Sim, ela está voltando no que a gente estava conversando ali, acho que eu vi depois o recado. De fato, é difícil, né, Dirlane? Mauro, a parte da Caterina translocada pelas ruas é um momento muito triste. A gente vai chegar nessa parte já. Ah, estão falando aqui. Esculhambar é escangalhar. Ok, obrigada. A gente também fala escangalhar, mas a gente fala muito esculhambar. Estou adorando a utilização de palavras do léxico cearense. A Sabrina. Nessa parte teve a atualização do Asco pelo Lurin. Qualquer semelhança do personagem com o atual momento do Brasil não é mera coincidência. É muito atual, né, a obra de Dostoiévski. Em São Paulo, esculhambar igual esculachar, escangalhar. Olha, nobre é ouvinte da leitura dirigida que reclamou da minha descrição. Esculhambar, escangalhar, esculachar, ok? Fagner, muito interessante a discussão do porquê Caterina, mesmo na miséria, faz um jantar de gala, dignidade de todos na morte, mostra que mesmo pobre, ela tem educação, mostra o orgulho da sua origem. Perfeito. Tem essa questão cultural, tem a questão do orgulho da sua origem, né? E tem a questão realmente da não aceitação da sua realidade atual. Tem muitos fatores. A Sabrina compartilhou que, a meu ver, Caterina é uma pessoa muito presa ao passado, feridas, ancoradas. Perfeito. Ela não só é presa, concordo, ou que Sabrina, ela não é só presa ao passado, como ao futuro também. Essa questão, a gente pode olhar só o passado, mas vamos tentar perceber. Ela faz isso com o passado, ela faz isso com o presente, quando ela fica ali idealizando as pessoas. Mas em vários momentos ela também vai trazer essa questão de um futuro, de que vai fazer um internato de moças nobres. A gente vai até falar mais disso na outra parte, né? O Peter falando aqui, é o medo do futuro obscuro que faz com que a Caterina fique relembrando a nobreza passada. Eu acho que o medo do futuro, Peter, mas também o assombro do presente. O presente para ela é intragável, né? A Camila também acho muito tocante quando ela fala das crianças, dos órfãos, da fragilidade, do desamparo, ela destaca a dor das crianças várias vezes ao longo do livro. Sim, demais. No outro capítulo, vou já chegar nele, a gente vai voltar nessas crianças. O Fagner fala que a Caterina, em seu momento de euforia, pensa em montar uma escola, esse projeto futuro, quando abandonado pela própria Caterina. Eu vou já tocar essa parte que ela abandona esse projeto. Fagner, segura aí. A Caterina, aqui, o Tiago falando, a Caterina e a Amália traziam muito à tona a posição social de seus pais, a vocação de um passado nobre. Então, o costume era muito comum em sociedades da corte. O Rio de Janeiro, do século XIX, tinha muitos também. Não só não é porque hoje a gente não tem mais títulos, mas não só, papai é empresário, papai isso, papai aquilo, né? Não sei se você conhece, já viu aquele meme da Barbie? Se eu tô aqui é porque eu mereci, porque papai me colocou ali, né? Infelizmente, tem muita essa vocação, né, de onde eu vim. A gente viu cenas atrozes na pandemia, não sei se vocês lembram, que um motorista de Uber, né, um entregador, perdão, acho que foi do Rappi, sofreu algum preconceito, como se fosse, de onde é que você vem, né? Infelizmente, ainda é presente. A Sônia é uma mártir, se sacrificou por toda a família, que não era nem de sangue, concordo. Porque realmente, também, até nisso, vou pegar esse detalhe da nossa observação, para a gente poder continuar na net. A Sônia, ela está até agora, né, disseminando os valores cristãos. Se eu sou cristã, o outro é imagem e semelhança de Deus, a minha irmandade com o outro não vem de sangue, né? A minha irmandade, a minha empatia com o outro vem de outra maneira. Então, a minha família, né, não é só ali quem é do meu sangue. Existem outros critérios.
eu não vou lembrar a frase exata de Jesus, mas que, né, quando ele está ali já no seu leito de morte, que vai falar, né, que eis a tua mãe, né, que vai falar em relação a Maria, que são irmãos, então, é outro tipo de vinculação. Deixa eu ver aqui, só aqui, numa hora a gente segue, porque tem muita coisa. Impressionante a visão do Dostoiévski sobre a profunda desigualdade e justiça dos pobres, exploração das mulheres através da prostituição, sofrimento das crianças, fome. Perfeito, Mauro. Essa visão de mostrar tanta pobreza, mas também essa complexidade de afetos, né, é primoroso em Dostoiévski, né? Vou correr aqui por causa do nosso tempo, para a gente não atrasar tanto, para a gente ir para o nosso capítulo 3, mas fiquem, né? Vou tentar até talvez ir olhando já direto, para a gente, que eu acho muito rico esse comentário de vocês. Agne, Mauro, Nete, a Ju comentou, Tiago, enfim, eu fico muito feliz, Camila, Peter, Sabrina, fico muito feliz nesse comentário de vocês. Torna mais rico o momento. Então, vamos lá. No capítulo 3, né, a gente vai ver o quê? Que no capítulo 2, o Lúthien estava chegando ali no meio daquela confusão da Caterina com a Mária, né? No capítulo 3, quando ele chega, então, a Caterina já vai logo pedindo ajuda para ele intervir, como se ele tivesse ali, num, né, como se ele fosse uma pessoa muito querida e tal. E ele nega, diz que não tem intenção de participar disso aí dela, e explica que está ali para falar, esclarecer algo de maneira urgente com a Sônia, né? E a Caterina fica até meio sentida, meio impressionada, assim, com aquele tom dele, lembra? E ela, ok. E aí, nessa hora que ela tá meio assim, entra o Libs e a Tchinkov. E o Lúthien começa a expor o motivo ali da sua visita. Ele fala que tinha entregue, que após a visita da Sônia, sumiram 10 rublos. Ele diz que tinha entregue 10 rublos para ela, mas que uma nota de 100 sumiu. E ele fica ali meio que falando: cadê o dinheiro, né? Se você me disser onde está, caso encerrado. E a Sônia fica muito sem jeito e diz que não, que ela não sabe de nada disso, que não tinha pegue 100 rublos, mas confirma que ele deu os 10 rublos, né? E quando ela mostra, assim, não, que confirmou os 10 rublos, começa outra confusão, porque a Amália fica: ah, sabia que ela roubava. A Amália o tempo todo foi alfinetando, a Caterina também é um barraco, né? Se vocês tiverem expressão melhor para o barraco, mas é um barraco. E o Lúthien vai se mantendo firme, que ela roubou e tal. E a Caterina, ela lembra que uma ofensa à Sônia era pior, era uma ofensa mortal para a Caterina. E ela ficou muito ofendida com essa acusação de Sônia e fala que ninguém ali vale o mindinho da Sônia, né? E fala que ela não, isso não aconteceu, e já que não aconteceu, ela tem tanta convicção que ela começa ela mesma a revistar a Sônia, para provar que não tinha nada. Mas uma dessas de tirar, estou fazendo como se vocês estivessem vendo meu bolso, eu estou abrindo, colocando meu bolso para fora, tá? Cai uma nota de 10 rublos ali, de 100 rublos da Sônia. E aí, mesmo com aquela materialidade, quando cai aquela nota de 100 rublos, é até bonito, né? Que o Dostoiévski fala que a nota fez uma parábola, caiu no pé do Lúthien, aquele momento de tensão. Começa outra confusão, né? Outra confusão, mas mesmo com a materialidade que ela roubou, teoricamente, a nota estava lá, a Caterina não acredita, diz que não, que ninguém vale o dedo mindinho dela, que ninguém conhece o coração de Sônia, né? E retoma aquele assunto da vez passada, que se ela tem um bilhete amarelo, aceitou o bilhete amarelo, foi por causa da fome dos filhos dela. E a Caterina fica muito arrasada, muito mesmo, e essa cena parece ser tão forte que até o Lúthien, por um momento, se compadece e meio que fica disposto a perdoar, a dar uma lição de moral ali pelo futuro. Acontece que, turning, né, point, nesse mesmo momento, né, vou já pegar o comentário do Mauro. É nesse mesmo momento, o Lipsia tinha, lembra que eu falei, ela entrou ali? Ele pega e fala: alto lá, né? Por aí não. Ele diz que viu o Lúthien dando a nota de 100 para Sônia, e que, então, ele vai desmascarar o Lúthien. Ele explica como ele viu, né, que o Lúthien tinha dado 10, mas que ele colocou ali para ela, né, como se fosse colocou dentro do bolso dela, esses 100 rublos, sem ela perceber. Inclusive, o Libzetchnikov tinha ido lá nas homenagens ao Marmeladov só para avisar para a Sônia, caso ela, de repente, perdesse, porque ela não sabia que tinha aquele dinheiro ali no bolso. O Lúthien, claro, nega, né, diz que não, que ele estava com impressão, que ele era míope, que estava delirando. O nome disso, não sei se vocês sabem, né, hoje nós temos um tipo de nome para esse tipo de violência, em que eu desacredito os sentidos do outro, que se chama gaslighting. São parênteses, né? Gaslighting vem de uma peça de teatro que depois virou filme. Resumo do resumo, porque não é bem assim.
um casal, na época em que as luzes ainda eram a gás, por isso gaslighting, ele ficava meio que brincando com o gás, então a luz, isso é bem por cima, tá, pessoal? A luz oscilava, e conforme a luz ia oscilando, a esposa desse casal, né, no casal, ficava, não, as luzes estão piscando, tá faltando, e o cara falava, não, você deve estar ficando louca. Então ele começava a fazer com que ela achasse que os sentidos dela não tivessem turvos, que ela não tivesse incoerência. E então, depois, né? Então, isso, fazer a pessoa questionar os próprios sentidos é um tipo de violência psicológica que a gente fala, né, de gaslighting no popular. E o Lurin tenta fazer isso com o Lyubchenkov, né? Diz, não, é míope, é impressão e tal. Isso é muito comum em relacionamento abusivo. A pessoa vê o outro, não, você deve estar doida, não vi isso, não. Você está vendo coisas. A pessoa viu, né? Mas mesmo após esse gaslighting aí, o Lyubchenkov, ele se mantém firme. Ele disse que sim, que ela que viu o que aconteceu. Inclusive, ele tinha pensado que ele não tinha dado assim, as claras, porque ele queria fazer como se fosse uma caridade oculta, né? Não queria ser aclamado por aquilo ali. Mas fica assim, então, a questão. Ele manteve, mas ficou uma dúvida. Ele manteve o que aconteceu. Por qual motivo o Lurin teria feito isso? Iria fazer isso? E eis que o Raskolnikov, ele intervém. E ele fala, então, ele vai explicar os motivos. Ele fala na frente de todo mundo a questão, né, do rompimento com a Dunia, fala a questão, né, de que ele queria indispor o Raskolnikov com os familiares. Então, mostrar que a Dunia, ou mostrar que a Sônia era uma ladra, era uma forma de indispor ele com a família dele, era uma forma de se vingar dele pessoalmente, né? E ele repete o que a Catarina falou, que ele não valia o mindinho da Sônia. Então, né, o Lurin é tão cara de pau, né? É que ele insiste e o Lyubchenkov coloca, sai daí e tal, vai embora do quarto. E ele vai embora até do prédio, ninguém vê mais ele. Depois a gente vai voltar, tá? Na próxima aula sobre isso, sobre o Lurin, exatamente, tá? Provavelmente. E mesmo tudo tendo se resolvido, a Sônia ficou com um sentimento muito de desamparo, ela ficou muito trajada. E aí, quando eles, né, tanto o Lurin sai como a Sônia sai, a baixaria permanece ali da Mari, da Caterina. Aí é um ponto que o Mauro colocou, que a Caterina sai muito transtornada, né? E ela diz que volta já, deixa uma das crianças poliéticas cuidando das outras, diz que volta já porque ela vai atrás de justiça, né? E o capítulo termina, o Raskolnikov indo em direção ao quarto da Sônia, tá? Deixa eu ver só aqui os comentários, vou já pegar, vou comentar um pouco sobre esse capítulo. Eu tô perdendo aqui os comentários, pronto. O Mauro falou que adorou o Lurin ser desmascarado. Né, o Peter, vou já comentar sobre isso que a gente acabou de falar de maneira mais crua. Sônia vive acima daquela sociedade, apesar da sua profissão. Ela não se esquece as virtudes, né? Terfugais, a fé, esperança, caridade, espiritualidade, a maior que a temporalidade, perfeito. A Sônia está na Terra, mas visando, né, a crença, o que alimenta é um outro mundo, não é esse, né? O Fábio, o time Lyubchenkov, né? Nesse barraco, sim. Opa, não estou conseguindo clicar, pera. Opa, foi, né? A Flávia fala, a situação da Sônia me fez lembrar o sonho de Raskolnikov sobre a égua. Veja a Sônia carregando a família toda nas costas, eles xingando sempre mais dela, né? Por exemplo, quando o pai rouba o dinheiro para beber. Flávia, eu amei você trazer essa cena. Inclusive, quero relembrar essa cena do pai roubando o dinheiro dela. Vamos falar, então, sobre isso agora. Então, vou pegar aqui a Nesh falou também. Foi muito tensa essa parte para mim. Não esperava que o Lyubchenkov a defendesse. Que alívio. Também é um alívio também, né? Time Lyubchenkov nessa cena, né? Então, nesse capítulo 2, a gente está vendo toda essa baixaria, assim, aliás, no capítulo 2, a gente viu a baixaria social, que é aquela selvageria ali da Amália e da Caterina. Nesse capítulo 3, a gente vai ver uma baixaria moral, né? O Lurin, e algumas peças que a gente usou lá atrás, acho legal a gente trazer de volta, né? O Lurin, ele sabe dos antecedentes da Sônia, ele sabe a situação dela, o rótulo de prostituta, e ele usa isso, a situação dela, o rótulo de prostituta dela, para reforçar as acusações dele. Vocês lembram que a gente conversou sobre viés inconscientes? Eu não sei se vocês lembram que a gente falou sobre o efeito halo, né? Em que eu pego, por uma informação, eu faço inferência do todo. Então, nessa época, até hoje, infelizmente, é assim, mas nessa época, a pessoa ser prostituta, ou seja, um elemento, né? Como ela ganha ali a vida, fazia com que a pessoa pudesse inferir o todo, que não prestasse, era muito fácil fazer isso. Então, se já existia um efeito halo sobre a prostituta Sônia, e de repente, né, então as pessoas, se ele acusa a Sônia,
as pessoas só vão ali confirmar, e a gente falou de outro viés, que é o viés de confirmação, as pessoas só iriam confirmar que ela realmente não prestava. Não sei se vocês reparam, mas a Amália fala, eu não vou lembrar a frase exata, mas era alguma coisa como, eu bem que sabia que ela roubava, né, confirmando, ela já achava, só que era uma oportunidade para confirmar no mundo. Então, não existia nem nome para viés inconsciente, e o Dostoiévski já está aqui nos trazendo, é muito lindo isso, né? Eu adoro, né? Também outro ponto, além dessa questão dos viés, né, de ter um efeito halo, de ter um efeito de confirmação, o narrador também vai nos dizer, que, e é pela fala da Caterina que ele fala isso, que ela era uma presa mais fácil, porque ela era dócil. Né? Então, ele se confiava porque ela era dócil, sabe? E até agora a gente está vendo como Lúrin, ele é o personagem, por hora, mais sujo desse romance. Depois a gente pode voltar para escanear cada personagem, tal, já que a gente teve capítulo a capítulo. Quem sabe no capítulo 6, que a gente vai dividir, a gente pode dar uma escaneada melhor, né, em relação aos personagens. Mas ele é tão narcisista, né? Que além de utilizar a condição da Sônia, né, para se vingar de Erascoa, ou seja, sempre com viés de interesse, a ideologia do meu umbigo, que é melhor para mim, né? Além de fazer isso, de usá-la para uma vingança, ele também usa esse momento para sair bem na fita. Ele quer sair bem na fita, ele realmente coloca como se ele tivesse feito um ato de mega caridade, até a caridade de perdoar, se fosse o caso, né? E a impressão que me dá, não sei a vocês, mas o Lúrin, ele já estava moldado no paradigma das redes sociais atuais. Parecer-se e não ser. Então, o que importa, muitas vezes, nos palcos das redes sociais, não parecer-se, o Lúrin já estava assim, ó, há muito tempo, né? Então, ele estava tão seguro de si, tão seguro, que ele nunca ia imaginar, né, que o Lipsia Chinnikov denunciaria na frente de todos. Lembra, a gente já falou isso da vez passada, não vou retomar essa passagem para não prolongar tanto, mas a vaidade frequentemente o cega. A vaidade cegou para ver, como a gente viu no capítulo passado, se a Dunia... Ele não acreditou no rompimento, ele, no primeiro instante. Ele não acreditou, no primeiro instante, não esperava que o Lipsia Chinnikov o desmascarasse, né? E a Caterina é uma peça que merece destaque nesse capítulo. Né? Eu acho a Caterina uma personagem interessantíssima. A gente falou dessa questão dessa ilusão do passado com seu pai, como fica muito claro, né? Com a questão do ex-marido, como a gente viu no capítulo lá do Marmelada falando. Essa questão do presente, dessas ilusões, como falamos, né? De pintar a pessoa de boa. E também essas ilusões de futuro como internato. Então, ela está cheia de mecanismos de ilusões, né? E, querendo ou não, em uma escala bem menor, a gente faz isso também, né? Quem não faz de inventar, às vezes, as próprias verdades, que, não sei se vocês lembram, a fala que o narrador fala é que ela inventava uma hospitalidade das pessoas e que ela acreditava mesmo com essa hospitalidade como coisa sagrada. Então, ela inventava e ela acreditava no que ela inventava. E a gente faz isso em menor escala, né? Todo mundo aqui tem uma crença irracional. Os personagens do Dostoiévski, eles vão a um nível de escatologia, a um nível de extremo, então fica muito evidente. Mas uma escala pequenininha, será que nunca ninguém fez, né? De colocar uma pessoa, pintar uma pessoa como ela nem é, né? A gente faz isso. E às vezes a gente também fica pulando de ilusão para o futuro, falando do passado como se fosse, não, o tempo bom é quando eu era criança, não, o tempo bom, naquela época não tinha violência. A gente dá uma de Caterina de vez em quando em menor escala, né? Não sei se vocês percebem também em relação à Caterina, que ela se apresenta como uma pobre, como uma órfã nobre que virou pobre, né? Uma órfã nobre desgraçada. E quando ela faz isso, vocês percebem que ela faz. Ela tá, é a mesma maneira que ela descreve Sônia. A Sônia é uma órfã, querendo ou não. Quando ela diz que ninguém vale o dedo midinho dela, ou seja, de algum modo ela é nobre, e ela é assim. Extremamente desgraçada por tudo que aconteceu, como a própria Caterina. Às vezes eu vejo muitos pontos de identificação, né, entre essas duas. Né? Um outro ponto também que vai merecer destaque é quando que a gente já tinha um pouco falado ali na parte 4, eu acho que foi no capítulo 4, mas se alguém quiser checar, mas acho que foi no capítulo 4, quando o Raskolnikov foi na casa da Sônia. Né? A gente viu que ela tinha ali uma saída transcendental, que ela falava que podia... A gente viu que a maneira dela aguentar era essa saída transcendental. E nesse capítulo, né, na parte 5, o narrador volta nisso, dizendo que com resignação, né, e com paciência, ela aguentava praticamente tudo.
onde ela conseguia resignação e paciência era nessa questão transcendente, era por essa via transcendental, né? É, inclusive, assim, só que isso aqui vai ser importante para a gente falar lá na frente, tem uma passagem que eu destaquei aqui para vocês, que é na página 413, na minha edição, pera, que ela vai colocar, deixa eu ver aqui, uma outra parte, enquanto a Sônia ela encarava tudo com paciência, resignação, né, com foco no transcendente, na justiça transcendental, na misericórdia divina, na justiça divina, a Catilina, ela já era extremamente imediatista e ela acreditava muito numa justiça dos homens. Então, na página 413, começa com o parágrafo anterior, então no segundo parágrafo efetivo, vai ter uma fala que é da Catilina dizendo: meu Deus, né, será que existe justiça? A quem te cabe defender, se não nós, os desamparados? Mas nós veremos. Existe no mundo justiça e verdade. Existe, eu vou encontrá-las. E aí é que ela sai. Então, ela está dizendo que existe no mundo justiça e verdade e que ela sai. A Sônia está procurando lá no transcendente, a Catilina aqui. E quando a Catilina sai muito mal, sem fim determinado, para encontrar essa justiça e verdade em algum lugar, a qualquer custo, a gente vai vendo que a justiça que ela busca é uma justiça mundana. E se a gente aqui já conhece o nosso autor, será que vai ser exitosa essa busca por uma justiça mundana? Eu não precisava nem ler o resto do capítulo. Se você conhece o autor, eu já sei que provavelmente não, né? E também tem mais um detalhe, né, que é importante, mas para a gente falar lá na frente, que está aqui na página 412, só uma dúvida para vocês jogarem aí, depois a gente conversar, mas que 412, que eu quis destacar para a gente registrar quando a gente for voltar. Que ela fala assim, né, isso é naquela hora que ela está lá na casa, né, que ela está lá nas homenagens fúnebres, e em relação à Sônia. A Sônia só não desviava seus olhos de Raskolnikov, sentindo que nele estava toda a sua proteção. Por que vocês acham que uma pessoa que cometeu algum crime, né, em que ele vai ser a proteção dela? Não sei, né? Eu queria escutar a opinião de vocês, fiquei essa dúvida. Vou ver aqui os comentários rapidinhos para a gente ir para o quarto. Vamos lá. Deixa eu ver. O Thiago falando que essa parte foi a melhor até agora. Essa parte é muito boa, mas dá uma mexida, né, em tudo, uma vergonha moral. Deixa eu ver aqui. A Dirlane falando, e quando o Raskolnikov se curva diante de Sônia, dizendo-lhe, não é adiante que você... Ah, não é adiante você que me curva, é diante de todo o sofrimento que a gente conversou. Nossa, essa parte é belíssima, belíssima. E ela continua falando que Rodion se convence do que são... de que são do mesmo calibre, ele e ela, porque os dois já mataram, mas ela ainda não sabe a respeito dele. Você matou um... essa parte de Lange, acho que a gente vai voltar lá na frente, ok? O Tiago, vou voltar em cima, o Tiago falando, o Rui deve ter lido Maquiavel, todo, né, realmente qualquer, o fim justifica qualquer meio que ele está utilizando. A Sabrina dizendo, Lurin é aquele tipo que se utiliza dos mais empobrecidos para exaltar o próprio ego, ele subestima, né, todos por serem pessoas simples e mesmo sendo desmascarados, sai com o nariz em pé. Mas é um nojo, concordo. Dylan falando, adoro quando Camila se derrete falando dos teus tem essa força para nos fazer caminhar em direção a emoções, pensamentos que não conhecemos. Obrigada, nem tinha pensado, mas às vezes eu me derreto mesmo. Eu acho tão bonito para nos fazer sair das nossas defesas, para não abrir, para nos abrir para o que não sabemos sobre nós mesmos. A literatura, ela nos ensina muitas coisas que nós não estamos preparados para trabalhar em terapia, às vezes. Eu acho um caminho fantástico de autoconhecimento. Às vezes você pergunta, um livro para autoconhecimento? Não vai ler Dostoiévski, vai ler Kafka. Se você realmente for ler, você vai ler, poxa, né? Que pega uma partezinha minha. O Fagner falando, sobre a comparação da Catilina com a Sônia, Camila, acredito que haja um ponto importante de distinção. A nobreza de Catilina é objetiva e circunstancial, enquanto a nobreza de Sônia é transcendental. Perfeito. Assim como a justiça, Fagner, da Catilina é mundana, eu vou buscar justiça. A justiça da Sônia é transcendental. Perfeito. E aqui o Renato falando... A Renata, perdão. Talvez por Sônia se identificar com o Raskolnikov. Só a Renata usou aqui responder a pergunta. Obrigada, Renata.
Eu não sei, mas fica a dúvida aí. Então, vamos aqui para o capítulo 4, correr aqui no nosso horário, já, né, já estou mais para o lado para cá, para o fim, só beber uma aguinha. Então, no capítulo 4, a gente vai ver, né, a gente viu que o Raskolnikov estava assim, ah, o Thiago falou aqui, né, deixa eu pegar aqui, o Thiago falou, acho que a Sonia se confiava no Raskolnikov pela busca dele por ela. Pode ser, vamos ver, né, mas vamos lá, no capítulo, a gente viu que termina o capítulo anterior, ele indo para a casa da Sonia, né, e no capítulo 4, a gente vai ter, né, ele indo mesmo, estando ali nesse encontro com ela, após tudo que tinha acontecido. E ele fica com um sentimento muito urgente de confessar o crime, e quando ele chega lá, a Sonia já recebe como se estivesse esperando ele. O Raskolnikov atualiza sobre tudo, né, fala que a Mária tinha colocado a Katerina e as meninas para fora, enfim, que ela estava falando assim, né, de uma maneira esquisita, e a Sonia tem aquele ímpeto de ir falar, de ir em busca da Katerina, mas ele pede para ela ficar. E ele começa com aquele jeito que ele fala bem pelas beiradas, levantando possibilidades muito hipotéticas e tal. Enfim, até que nesse diálogo, ela mesma, que está começando ali pelas beiradas, ela pergunta, né? Porque ele tinha dito que se voltasse ia falar quem tinha matado a Elisaveta. E ela pergunta se ele, o assassino, foi encontrado. E o Raskolnikov começa a falar que era um grande amigo dele, que não queria que ele, né? Ele não queria matar a Elisaveta, mas a velha. E ele percebe que ela não está se tocando. E aí ele pergunta, né, literalmente, você não consegue adivinhar? E ela diz que não. E aí, então, o Raskolnikov fala, olhe direitinho. Então, ela entende. Então, a gente vai ter a segunda confissão pelo olhar, né, do Raskolnikov. Quando ela entende que ele é o assassino, ao invés dela rejeitá-lo, de rechaçá-lo, ela o abraça, ela o acolhe. E isso emociona muito. Né, até chegam a rolar duas lágrimas, isso vindo do Raskolnikov, é muita coisa, né, pessoal? E ele também se mostra, por um lado, assim, nesse capítulo, necessitado de ajuda, né? Pergunta se ela não vai deixá-lo, pergunta se vai acompanhá-lo. E eles conversam muito sobre as possibilidades do crime, por que ele tinha cometido esse crime? Inicialmente ele fala sobre sua tese, depois ele vai trazer diferentes possibilidades, a pobreza, para pagar os estudos, mas no final ele mesmo vê que ele não está convencido disso. Né, não é por aí, que é isso que a gente vai conversar agora, que é um capítulo muito chato, se vocês quiserem comentar em relação a esse capítulo, né? E a gente vai ter uma cenazinha aí nesse capítulo também, que é uma questão de um crucifixo, parece um detalhe, né? Que ela foi dar um crucifixo para ele, ela tinha dois, né? Um era da Elisaveta, e eles adiam um pouco essa troca, depois ele usa, quando ele fosse, né, realmente se entregar e tal. Então, a gente podia fazer uma aula enorme, né, e muito rica só sobre esse capítulo, porque tem muitos pontos a serem abordados. A gente vai acompanhar desde o sentimento de urgência dele de confessar até a confissão em si pelo olhar. Ao meu ver, o capítulo, o cerne desse capítulo é o sofrimento. O sofrimento da Sonia, o sofrimento do Raskolnikov por não sustentar o crime, um sofrimento a ser expiado. Então, num primeiro ponto, a gente poderia pensar, né, nessa questão do Raskolnikov introduzindo a confissão. E, gente, quando ele vai introduzir a confissão, ele coloca um cenário hipotético, como se a Sonia tivesse que escolher entre o Lurin ou a Katerina para viver, né, quem ela escolheria? Mas, para ele, que destronou Deus, lembra que a gente tem falado sobre isso? Isso é uma possibilidade. Mas, para ela, que está imersa, né, nessa questão divina, isso não faz o menor sentido. Poderia ser, obviamente, ela fazer Katerina. Né, depois tudo que o Lurin fez, mas isso não faz sentido. E isso ele vai falar para a gente na página 417 da minha edição, tá? Essa parte, que é muito bonita, ela vai falar, quando ele fala, pergunta a possibilidade, olha a fala da Sonia. Ora, acontece que eu não posso conhecer as intenções da divina providência. Lembra que quando a gente falou, né, isso é coisa da natureza, né, aquele diálogo do estudante com o oficial? Então ela fala, eu não posso conhecer as intenções da divina natureza. Aí, após um tempinho, ela fala, e quem me pôs aqui de juiz para decidir quem deve viver e quem não deve? Então, a Sonia, isso não era nem algo, parece muito óbvio, se me perguntasse, quem deve viver? A pessoa que você ama ou alguém que lhe fez mal? Eu amo. Mas a Sonia, não, isso, mas que eu não sou juíza. Então, para ela não faz nem sentido, né, um tipo de pergunta como essa, né? A gente também vai ter nesse capítulo, não sei se vocês repararam, se alguém tiver reparado, me avisa, que tem muitas comparações com a Elisaveta, né? Na primeira parte, na primeira parte, quando a gente leu, a gente viu ali o nosso assento de
quando ele assassinou a Elisabetta, né? É, que a Elisabetta representava um furo no seu plano, né? Claro, e porque ela representava os fracos, os pobres, os humilhados, os ofendidos, e muitos paralelos vão sendo traçados entre essas pobres, humilhadas, ofendidas, Sônia e Elisabetta. Na parte passada, lembram do Evangelho, né? Que ela leu a passagem de Lázaro, era da Elisabetta. O olhar de Sônia, de impotência, o narrador, né, o narrador vai nos mostrar que Orascônico, ele comparou com, ele lembrou do olhar da Elisabetta na hora da morte, impotente, diante daquela, ela nem tentou se defender. Esses detalhes, é tão lindo, ele pega aqui na parte 5, e lá na primeira eu já tinha falado sobre isso, isso é bom demais, né? É, e ele fala, assim, também, não sei se vocês repararam, ele não fala que vai lá confessar o crime da quem matou a Lina, ele vai falar que matou a Elisabetta, então, simbolicamente, parece, né, que ele matou um par da Sônia, né, um humilhado, uma ofendida. Sobre a confissão em si, só pegar já aqui alguns recados, para a gente não... Parei aqui, porque o cursor vai subindo, eu não vejo. A Nete falando, me chamou a atenção que Caxirinha também discriminou os menos favorecidos ao almoço. Sim, a gente vai já chegar nisso, né, Nete? Nete está trazendo uns pontos muito bacanas, né, que a gente chega já, ótimo. E é bom você lembrar desse ponto. O Petro falando, Sônia vê Ródia como pecador, e ao dar o crucifixo para ele, é o símbolo de perdão. Jesus, ao morrer na cruz, perdoou todos os nossos pecados. Petro, perfeito, vou falar disso. Vou começar com a confissão para chegar aí. Né? Porque quando ele vai confessar, primeiro só uma observação em relação à confissão. A gente tem, olha, só, já comentei, mas lembrem que ele confessou com o Razumir e com o olhar. Para Sônia, ele também não tem palavras, ele ainda não está pronto para confessar com palavras, né? Só com olhar. É, e quando ele vai falar... Vou só na outra parte para voltar, que acho que vai fazer mais sentido se eu falar em uma questão de uma tesezinha aqui. É, vocês lembram que ela, quando ele está falando nessa confissão, ele vai trazer a questão da tese dele, né? Mas ele começa falando assim, das várias possibilidades, que era para custear a faculdade, a mãe, a irmã e tal. Mas ele sabe que eles são meros subterfúgios. No fundo, né, porque se ele quisesse, ele trabalhava como Razumir trabalhou, e ele mesmo cita, né, mas a gente vai acompanhando que o motivo, né, assim, né, que leva uma pessoa a cometer o crime, pode realmente atenuar ou agravar a dor. E, então, se ele tivesse cometido o crime realmente por uma das justificativas, como pela pobreza, o Raskolnikov mesmo fala, ele estaria feliz, mas no fundo não era sobre a mãe, não era sobre dinheiro, não era sobre nada. Era sobre uma outra coisa, eu vou fazer já uma ponte com o que o Petro falou, né? O que ele matou porque ele queria ousar, ele matou por ele mesmo, ele não matou por nenhum daqueles subterfúgios, ele matou, como diz na página 427, tá? Ele vai dizer, Sônia, eu quis matar sem casuística, matar para mim e só para mim. Aí eu vou pular aqui uma linhazinha, matei para mim e só para mim. Agora, quanto a eu ser benfeitor de alguém, eu passar a minha vida inteira com uma aranha e tal, né, isso devia ter sido indiferente para mim. Ele está falando que ele não foi sobre matar, ele matou para ele e ele não conseguiu ficar indiferente. Deve ter sido indiferente para mim. É, não era o dinheiro, Sônia, que eu precisava quando matei. Não era tanto dinheiro que me fazia falta quanto outra coisa. Agora eu sei disso. Eu precisava saber, e saber o quanto antes. Eu sou um piolho. É, resumi, para a gente poder colher aqui algumas linhas, mas quando ele diz isso, primeiro, não sei se vocês tiveram essa impressão, quando ele está justificando o crime, a impressão que me deu é que nem ele estava atribuindo sentido ao crime, mas que, no fundo, nem ele sabia direito o que era. Claro, quando a gente fala de crime castigo, a gente tem esse entendimento que ele colocou o crime foi motivado para colocar a prova na sua tese de ser ou não um homem extraordinário. E ele acabou concluindo que ele não é um homem extraordinário, não é Ubermensch. Porém, a impressão que me deu nessa fala é que ele estava tentando encontrar esse motivo, né? Porque quando ele matou, ele não matou, como a gente chegou a comentar da vez passada, ele não matou só a velha, né? Ele matou outras questões que estiveram envolvidas. Né? Ele matou um princípio, como a gente discutiu da vez passada. E aí, na página 428, ele vai continuar sobre essa questão de não ter matado só a velha. Ele fala, por acaso, eu matei a velhota? Foi a mim que eu matei, lembra? Eu não matei a velha, eu matei um princípio. Foi a mim que eu matei.
princípio, se eu era ou não um homem extraordinário, a minha filosofia, o meu ser filosófico, né? Foi a mim que eu matei, não a velhota. No fim das contas, eu matei simultaneamente a mim mesmo para sempre. Já a velhota foi o diabo que matou e não eu. Ou seja, lá atrás a gente já viu, a gente já tinha introduzido esse assunto. E aqui a gente vai ver que a velhota, como ele chama, ela era só um instrumento, né, para ele ver se ele era um homem extraordinário ou não. Era um instrumento para um instrumento de comprovação do princípio da tese do homem extraordinário. Sendo que se ele pensa sobre isso, ele já nem era um homem extraordinário. O homem extraordinário só vai lá, né? Então, o ato de matar provavelmente foi vinculado, realmente, pelo que a gente está vendo, à comprovação dessa tese de que se ele seria um homem extraordinário. É, e a gente chegou a começar também, acho que na parte 3, como ele se tinha em altíssima conta, né? Então, ele acaba aqui confessando que ele é só um piolho, né? Então, mas quando ele confessa nesse capítulo que ele é um piolho, quando ele pede ajuda para a Sônia, né? Quando de alguma maneira, assim, ele coloca uma bala nas suas crenças, a gente vai vendo que ele começa a tecer um outro caminho. Porque antes ele estava totalmente amarrado nas suas crenças. A Sônia chega a comentar, né, que aquelas crenças dele, quando ele estava tentando explicar, ela chega a comentar alguma coisa de que aquilo ali era a fé dele, que aquilo ali era a lei dele. Né? Por exemplo, só para quem quiser pesquisar depois, está na página 426, tá? Ela comenta, depois que está falando sobre essa tese toda, Sônia diz, Sônia compreendeu que esse catecismo sombrio se tornaria a fé e a lei dele. Então, que é uma fé e uma lei que vai de encontro à fé e à lei cristã do nosso autor, né? Então, eu entendo que genialidade. O Deus deve colocar, assim, esse dilema moral. E esse dilema moral sobre ser ou não um homem extraordinário e da pessoa se apegar à sua crença, ter um dogmatismo em relação à sua própria crença e não em relação ao transcendente, vai ter muitos desdobramentos depois. Essa questão, esse dilema moral do homem extraordinário vai influenciar um dos filósofos mais influentes, né, de todos os tempos, que é o Nietzsche. Né? E o Nietzsche, eu cheguei a comentar na aula introdutória, creio eu, que eu sempre comento sobre isso, que o Nietzsche falou que o Dostoiévski é o único psicólogo com o qual ele tinha algo a aprender. O Nietzsche, na sua humildade de sempre. Né? O Nietzsche ele derrubou catedrais, né, filosóficas, ele rechaçou Sócrates, né? Falou mal do Platão, enfim... E ele falou essa questão construiu, né, essa questão, ou sistematizou, vamos usar assim, do super-homem, que é o que eu estou falando de Übermensch o tempo todo, né, que é um homem que está para além do bem e do mal, para além das regras morais, né, que viveria plenamente pelas leis da vida. Então, Uras Konkov, eles colocam, assim, a gente vê muito isso, né, as ideias de Dostoiévski sendo sistematizadas posteriormente, né, Raskolnikov tem toda esta a sua natureza e ficou claro que ele falhou miseravelmente, né, em relação a ser um homem extraordinário. Outro ponto desse capítulo é um capítulo... Né, nossa, tem tantas coisas. Para a gente juntar com o que o Pedro falou, eu vou ver aqui as outras perguntas. Fica muito claro nesse capítulo algo que a gente já conversou, que é sobre o pecado, ferir o pecador. Quando ele confessa, a Sônia o acolhe e ela tem uma compaixão ali com ele, né, a gente vai ver que na visão dela, como ele pecou, ela não considera só um crime, mas um pecado, ela vai dizer que aquilo ali o fere, está na página 420. Ela fala literalmente, o que o senhor fez, fez contra si próprio. Ou seja, na visão cristã, o pecado fere o pecador. E daí a gente vai ter várias possibilidades de redenção, e uma possibilidade de redenção é o amor. Né? A gente já viu que o Raskolnikov, a primeira vez que ele sentiu um sentimento bom foi quando ele fez atos de bondade, né? Que ali naquela sessão, naquela questão do Marmeladov. E agora a gente vai ver essa possibilidade de uma redenção pelo amor, a Sônia abrindo essa possibilidade. Quando ele está lá, que ela o acolhe, e isso parece algo, né, muito inesperado para ele, em determinado ponto ele tem até um certo ódio dela, mas quando ele olha para a Sônia e ele vê ali amor, o ódio dele some. O narrador fala literalmente isso. E pegando outras obras do Dostoiévski, como A Recordação da Casa dos Mortos, né, O Crime e Castigo, o que a gente está lendo, O Idiota, o amor vem muito como uma redenção. Eu não sei se vocês lembram, eu separei aqui,
que lá na nossa, agora eu não lembro se na aula introdutória ou na primeira parte, eu trouxe um trecho para vocês do Recordação da Casa dos Mortos, né? E que era sobre essa questão de uma redenção pela gentileza, pelo amor do outro. Não sei se vou ler tudo só pelo nosso tempo, mas vocês lembram daquela passagem que a gente conversou? Opa! Que era falando lá dos presos, e essa parte me toca muito, né? Que eu li para vocês, que dizia: meu Deus, um tratamento humano pode humanizar até mesmo aqueles em que há muito tempo se apagou a imagem divina. É a esses infelizes que cabe dispensar o tratamento mais humano. Isso é a salvação, isso é a sua alegria. Encontrei comandantes assim bondosos e nobres de espírito. Vi o efeito que a sua ação produziu nesses humilhados. Algumas palavras afáveis e os presidiários, por pouco, não ressuscitavam moralmente. Não é isso que a Sonia está fazendo, não, pessoal? Né? Dando uma palavra afável, um gesto amoroso e ressuscitando moralmente o Raskolnikov. Eu me arrepio todo, porque pelo menos eu não consigo enxergar diferente, não. Daqui, né? Daqui é porque está no meu colo. Eu não consigo enxergar diferente essa passagem. Não, ele não falou no capítulo anterior da ressurreição de Lázaro, né? Entende? Então, assim, essa questão da redenção, ela vem através, né, também, assim, desse amor, mas desse pedido de ajuda. Ele pede esse pedido de ajuda à Sônia. Quando ele pede esse pedido de ajuda à Sônia, a gente já sabe, então, que ele rompeu com aquela alienação que ele estava, daquele peso do segredo que o isolava de toda a humanidade, que foi até uma cena que a gente conversou, que ele ficou, né, da mãe dele, não sei se vocês lembram, que ele falou, depois a gente terá tempo, e ele fica transtornado, por isso toca que não, que ele tá com peso do segredo, né? E a gente viu vários episódios até aqui, o Raskolnikov negando ajuda. E nesse capítulo a gente vê ele buscando Sônia, trilhando outro caminho. A gente tem muitos elementos para entender que esse capítulo, ele é precioso, ele é um capítulo chave para tantas coisas que vão acontecer, né? Também nesse capítulo, e assim, agora eu não lembro se foi a Nete quem foi que comentou, acho que a Nete comentou. Porque nesse capítulo, quando ele vai buscar Sônia em determinado ponto, ele fala, né, que ele não tinha para mais, ele não tinha para quem voltar. Então a gente lembra daquela fala do Marmeladov, né? Acho que a Nete falou, por favor, alguém me corrige. O Marmeladov, ele falou que todo homem deveria ter um lugar para voltar, e o lugar que ele voltava na Sônia, né, era para pegar dinheiro, era para, né, usar para se degradar ainda mais. O Raskolnikov está voltando a Sônia. Será para a mesma coisa ou não? Quem já leu sabe, né? Mas ela é o lugar de volta de outras pessoas, né? Inclusive, na sua profissão, mas enfim, já é uma outra interpretação, depois a gente pode falar sobre isso, né? Mas, para vincular com o que o Peter falou, a gente está falando de redenção, mas existe redenção sem expiação? Existe redenção sem a penitência? Sem o cumprimento da sua pena? Na visão cristã, estou trazendo a visão cristã, que é a visão do nosso autor, o cristão, ele acredita na redenção, no paraíso, mas existe uma expiação dos seus pecados, uma penitência por esses pecados, uma reparação. Às vezes essa penitência vai ser a própria dor, vai ser o próprio arrependimento. E a gente vê um movimento embrionário ali, então, dele pedir desculpas em determinado momento, nesse capítulo. A gente sabe que ele não está arrependido, né? Ele não está arrependido a ponto de pagar o preço de expiar ali o seu crime. Tanto que ele fala alguma coisa de que, não sei se eu quero ir para o campo, né, para o campo de trabalho forçado, mas para a Sônia está muito claro. Então, está muito claro o que ele deve fazer. E essa, assim como no capítulo, na parte passada, a gente tem uma passagem emblemática da literatura, esse capítulo exato, que é na página 428, tá, pessoal? A gente também vai ter uma passagem que ela é uma das passagens mais conhecidas da literatura mundial, uma das passagens também mais belas e que possibilita múltiplas interpretações. Ele, né, confessa, e a Sônia já sabe que o que deve ser feito para a expiação do pecado, né, a confissão. E o que, é que ela diz? Vai agora, essa passagem nossa, história que ela diz. Vai agora, neste instante, para um cruzamento. Inclina-te, veja primeiro a terra que tu profanaste, e depois faz uma reverência a todo este mundo, em todas as direções que quiseres. E diz a todos em voz alta: eu matei. Então Deus te mandará a vida mais uma vez. Vais? Vocês veem, para ela, Deus mandar a vida. Eu só posso ter, assim, se Deus vai me mandar a vida, porque eu estou sem vida. Então eu estou morto moralmente. Deus vai me ressuscitar moralmente, mas a partir da expiação do meu pecado,
que é a confissão, né? Aí ela fala, para em um cruzamento, inclina-te e confessa, né? Eu matei. Então, olha como é lindo isso aqui. Então, quando ele fala de ressurreição moral aqui, ele fala de Lázaro no capítulo anterior, e ele fala nessa fala da sogra, Deus te mandará a vida outra vez. A gente está falando dessa ressurreição moral, né? Não na ressurreição de corpos, né? Enfim, e para expiação... Ah, vou já ver que estão chegando aqui alguns recados, feliz que vocês comentem. E para expiação do pecado, então vai ser preciso um redimir-se, vai ser preciso, indo para a parte do Peter, vai ser preciso carregar uma cruz, isso simbolicamente, carregar ali o seu peso, né? E a Sônia coloca isso muito claro, que ele não precisa carregar sozinha a cruz dele, que ela pode carregar com ele, poderíamos carregar juntos. E eu acho incrível como o Dostoiévski ele vai misturando elementos simbólicos e concretos, porque a gente está falando aqui de um discurso cristão, sobremaneira, a gente está falando de uma ressurreição, a gente está falando de uma expiação, de um pecado, né? De uma moralidade. Mas para isso acontecer, eu vou ter que, né, ter essa penitência de uma confissão, na visão da sonha, de um arrependimento. E então vou carregar a minha cruz. Isso é carregar a cruz, essa é a minha confissão. Porém, ele transforma isso em um elemento concreto quando ele faz aquela cena dos crucifixos, em que a Sônia vai entregá-lo um crucifixo, e é muito simbólico. Ele não está pronto para carregar a própria cruz, ainda que ela queira ajudá-lo. Ele não está pronto para confessar com palavras até agora. Até agora ele não confessou com palavras. Foi no olhar do Razumir, foi no olhar da Sônia, né? Como a gente viu nesse capítulo, ele falou que pode ser que ele não queira ir para os trabalhos forçados, né? Então, a gente vê que a Sônia se propõe a carregar a cruz dele. Agora, não lembro quem foi que comentou. A Sônia carrega a cruz de todo mundo. Quando ele estiver pronto, ou seja, quando ele for se entregar, então ela vai entregar a cruz para ele e ela vai ficar com a cruz de Elisabeta, né? No fim, a Sônia carrega todas as cruzes até aqui. Só ver aqui os comentários. Vou puxar aqui de novo. Nete, eu vou falar da questão da Caterina no próximo capítulo, tá bom? Deixa eu só pegar aqui. Ah, essa aqui foi da Sônia, do Peter, o Fagner. Que acho que contemplou, né, o Peter, essa fala. E o Fagner. Esse preconceito de Caterina com os mais pobres... Ah, gente, eu vou entrar na Caterina no próximo capítulo, que a gente vai ter a morte da Caterina. Então, já volto, né? Mas qualquer coisa, coloque esse mesmo recado lá embaixo, tá bom? O Thiago falando... mas por que ele queria ser um homem extraordinário? Um homem extraordinário... Existe a questão do narcisismo dele, se tinha mais alta conta. São múltiplas interpretações, Thiago. Mas ser um homem extraordinário, como a gente viu, né, ao conhecer a sua tese... É um homem que está acima do bem e do mal, além da lei, né? Então, ele forma um conceito, Napoleão, os grandes homens da humanidade estão, né, são homens extraordinários que fomentam a nova lei, por isso ultrajam a lei anterior, e ele se tinha alta conta, ele achava que era um homem extraordinário, mas ele não era nada, ele era só inteligente, não sabia usar a inteligência dele, né? O assino, o maior castigo para o criminoso ocasional passa no íntimo da sua consciência, não na prisão. Perfeita, assim, de um criminoso, adorei que você colocou, de um criminoso ocasional, né? Perfeito. Inclusive, algumas penas vão ser reduzidas, né? Levando isso em conta. Fagner, sonha dar a sonha com a cruz de cipreste, porque ela poderá usar a cruz de bronze que recebeu de Isabel. Assim, a cruz oferecida a sonha vem indiretamente da Elisabeta, o mundo dando a volta, escapou. Eu adoro que o pai ele vai falando, mas exatamente, ela vai carregar, tá tudo, são semelhantes, humilhados e ofendidos, né? Eu preciso nomear o ato que cometeu. Pera, Gorete, não sei se pegou alguma parte anterior, eu preciso nomear o ato que cometeu. Ah, é preciso, perfeito, eu li, eu preciso, é preciso nomear o ato que ele cometeu, ele não nomeou, né? O Peter, para chegar ao paraíso, passaremos pelo inferno e purgatório. Jesus também desceu a mansão dos mortos para ressuscitar. Quem tem esse pensamento realmente cristão, a gente pensa que a gente tem que passar, nem que seja um inferno simbólico, né? De um período de expiação dos pecados, de penitência, né? A penitência, às vezes, é a dor que eu sinto por ter cometido aquilo ali. A Sônia é a Sônia é um imã das dores do mundo perfeito. Também concordo, né? Ela carrega todas as cruzes, ela é imã mesmo de todo mundo. Todos se voltam para ela para preencherem seus vazios, para preencher seus vazios materiais, sentimentais ou existenciais. Ela, que é tão pobre e frágil na matéria, bálsamo, é infindo na alma.
Fagner, perfeito, Fagner, amei sua análise. Mas é, a Sônia, ela condensa tudo isso. Deixa eu ver aqui só o da Camila, para a gente seguir. Ah, Camila, que apoiou o nosso canal. Obrigada, Camila. É, citei seu nome no começo, não sei se você estava por aqui. É, parece que Roger e Caterine estavam tentando fugir das suas pobrezas materiais e espirituais de formas que não deram certo. Ser homem extraordinário ou voltar a ser quem era. Ou projetar, acrescento, Camila. E aí a gente volta, então, agora a falar da Caterine, que, né, para a gente finalizando, que é a questão da morte da Caterine. Ela não só voltava a ser quem não era, como ela projetava ser quem ela nunca ia ser. É, pô, ela realmente acreditou que ela iria fazer, né, um internato para moças nobres, inclusive a Sônia iria ajudá-la. Então, no capítulo anterior, a gente vê que ele está ali falando, o Raskolnikov está falando com a Sônia, e ele termina com o Lebeziatnikov entrando, né? E ele vai chegando, dando notícias da Caterina, dizendo que ela tinha saído, né, para procurar justiça, e aí foi assim, não lembro quem foi que colocou aqui anteriormente, né? É, e que ela tinha ido, né, atrás de um general, que ela tinha sido inconveniente, tinha sido posta para fora, e ela ficou muito transtornada depois disso tudo, né? Muito transtornada, pareceu ter ficado louca, foi para a rua, ficava ali se debatendo, né, dizendo que todo mundo tinha abandonado, coloca as crianças para dançarem, para pedir esmola. E nesse contexto, o Raskolnikov volta para a casa dele. Quando ele está voltando, a Dunia chega, dizendo, né, é uma cena muito breve, mas que entende, né, que sabe de tudo, mas ela fala que sabe de tudo, mas fala como se fosse um suspeito infame, né? Mas, enfim, ela sai logo, diz que não julga por ele ter se afastado, e o Raskolnikov sai para perambular, naqueles mesmos movimentos que a gente viu no início do livro, ali perambulando e tal, a gente deu até um mapa do material, vocês lembram? E nesse perambular dele, ele vai reencontrar o Lebeziatnikov, e o Lebeziatnikov vai dizer que ele e a Sônia encontraram a Caterina enlouquecida, deslocada, e que ela estava até com medo de ser, assim, estava numa situação muito degradada, chegou a receber uma esmola lá de 3 rublos, e numa determinada cena, ela, com medo de ser presa, as crianças fugiram, e ela foi correr atrás das crianças, e ela caiu, ela tropeçou, e veio o poço de sangue. Pensavam que era por causa dessa queda dela, mas viram que não, que via realmente da questão da tísica dela, né, da tosse dela, vinha da garganta dela, enfim. E a Sônia fica atordoada, pede para levarem para o quarto dela, chama médico, a Caterina não quer ver padre, e no meio disso tudo, o Svidrigailov, olha o Svidrigailov de novo, ele aparece, né? Ele disse que precisa falar ali com Raskolnikov, ele custeia tudo, né, do enterro dela, fala que vai dar, vai colocar as crianças no orfanato, que vai dar 1.500 rublos por ano para as crianças, para poder a Sônia ficar mais sossegada, porque ela é uma pessoa boa, e ele fala até assim para dizer para a Dunia que os 10 mil que iam para ela tinham sido destinados a essa causa. E o Raskolnikov fica meio desconfiado, pergunta quais são os objetivos dessa generosidade, né? Porque o Svidrigailov tinha sido apresentado como uma pessoa ruim, né? Então, quando ele faz isso, o Svidrigailov, a gente vai ter um pontinho assim que ele vai falar que é porque a Caterina não era um piolho, teria essa generosidade. E ele começa a falar trechos da conversa que o Raskolnikov teve da sua confissão com a Sônia sobre o crime. Então, a gente sabe que o Svidrigailov sabe sobre o crime. E a gente fica tenso e termina a parte 6, a parte 5, que a gente só vai descobrir isso na parte 6. Essa parte 6, a gente vai vendo, e isso diz da genialidade do autor. O desencadear das ações, como na vida. A questão do Lurin com a Sônia, né, acabou levando... a questão da briga do Raskolnikov com o Lurin, acabou levando a questão do Lurin com a Sônia, que acabou levando a Caterina ao despejo, que acabou levando a sua queda final, literalmente, que acabou levando a uma boa ação do Svidrigailov. Vejam como tudo vai se conectando. O Svidrigailov e a Caterina, né? E nesse capítulo, não lembro quem comentou lá no iniciozinho, mas eu falei, volto nisso. Nesse capítulo é que a gente vê que o Raskolnikov realmente está mais realista em relação à sua situação, assim como a Caterina. A Caterina estava o tempo todo se refugiando nas suas ilusões do passado, do presente e do futuro. E nesse capítulo, a gente vai ter uma visão dela realista. E essa visão realista, quando ela diz que é balela, mesmo orfanato, que é quando o Raskolnikov encontra ela na rua, tenta convencê-la, né, de sair da rua. E ele, muito inteligente, tenta entrar na lógica dela. Então, ao entrar na lógica dela, ilusória, ele fala, olha, não pega bem uma pessoa que vai abrir um internato, ficar tocando no meio da rua, pedindo esmola.
E ela fala piada, né? É claro que isso não vai acabar, o sonho acabou. Então ela está realista. E essa tomada da consciência da Caterina parece produzir uma queda vertiginosa dela. A gente nunca sabe quais são as ilusões que nos sustentam. Por isso, assim, eu não faço muita questão quando a pessoa tem uma ilusão, claro, depender do nível de prejuízo que a pessoa vai ter. Mas por que que eu quero dizer para a pessoa, não é assim, não? Eu não sei o tanto que essa ilusão pode ser sustentáculo mínimo na vida daquela pessoa, se eu não a conheço, porque quando retira essa ilusão dela, que ela tem a realidade, que ela vê que realmente não há justiça nessa terra, que ela vê que não, que ela sofreu uma rejeição dos nobres. Foi quando, não sei, vocês separaram, mas é quando ela sofre a rejeição dos nobres, né, que ela tem a sua queda vertiginosa, que ela tem um ataque de realidade, né? E ela é tão simbólico que ela morre com o atestado de nobreza lá dela, não é? O atestado de louvor dela, do lado dela, não sabem como colocaram lá. E uma parte que é um detalhe, mas que eu acho linda também, já que a gente está falando de expiação do pecado no capítulo anterior. A Caterina, ela recusa o padre. E na justificativa dela para recusar o padre, ela fala que Deus sabe do sofrimento dela. Então, o sofrimento dela, a dor já é a penitência. Isso é suficiente para ela expiar o pecado dela, né? Os pecados dela. E ela realmente acha que não precisa de padre, tal, de confissão. E nisso, ela acaba morrendo, não sei quem citou também, como mártir. E vamos pensar, ela morre, como ela se coloca nessa situação de morrer quase como uma mártir, mas, novamente, um paralelo. Não foi exatamente isso, né, que fizeram com que a Sônia tivesse que ser se sacrificando por toda a família? Então, e essa, assim. Esses paralelos com a Sônia ficam muito ricos. A gente vai ver que até o último minuto a Caterina ela tem uma devoção em relação à Sônia, né? Apesar assim, fica ali que ela tem uma admiração. A motivação são múltiplas, a gente pode interpretar. Mas a Sônia também, se a gente faz um paralelo entre as duas, a Sônia ela aceitava aquele seu lugar de pobreza nesse sentido de que a justiça tem outro lugar. A Caterina não. A Caterina não aceitava o seu lugar de pobreza. Ela tinha um preconceito, né, com o seu lugar de pobreza. Ela não aceitava. E é quando ela vê que ela não pertence à classe dos nobres, que ela ainda tinha um fio em relação a essa classe dos nobres por causa do seu passado e da sua ilusão de futuro. Quando isso se rompe, sendo rejeitada ali na mesa do general, colocada para fora, tudo acaba. Então ela tem essa queda vertiginosa. Um outro ponto desse, já vou já olhar aqui as perguntas, pessoal, que a gente já encerra. Desse capítulo, é que o Dostoiévski vai dar um novo rumo aqui na trama, com essa chegada dos Svidrigaïlov. Vocês percebem que o Svidrigaïlov, até agora, ele foi apresentado, né, como um homem muito ruim, mas até agora ele só fez coisas boas, não? Digamos assim, ele quis ajudar a Sônia, né? Ele ajudou ele quis ajudar a Dunja, ele quis ajudar a Sônia agora. Então, que homem tão ruim é esse? Eu tô só botando lenha na fogueira, não tô dizendo que ele não é ruim, não, tá? Mas. Ele vai, inclusive, esse dinheiro que ele vai dar vai ajudar a libertar a Sônia dessa vida de mártir. Então, fica aí a dúvida: por que vocês acham que ele é, ou por que ele faz. Como é que um personagem apresentado como mal faz tantas coisas boas, né? E ele tem, assim, agora a gente vê que ele carrega esse segredo de Raskolnikov, quando a gente encerra o capítulo. Então, a gente vê que o Raskolnikov já está com seu segredo com Razumihin, com a Sônia, com Svidrigaïlov, e ele teve um desejo de confissão para Dunja. Então, ele está perdendo o controle do seu segredo, né? E aí, se a gente encerra esse capítulo, vou só olhar aqui e também lembrar dos nossos recados finais para a nossa próxima aula, que domingo que vem a gente não tem, né? Não tem pé de feio aqui. Deixa eu ver. Eu não lembro onde é, porque o cursor vai descendo e eu não pego direito, tá? Deixa eu ver aqui. Raskolnikov falando. Eu acho que está aqui. Perdão, gente. Não, acho que só veio a do Fagner, né? Agora é, porque o resto tá em minúscula mesmo. Dizendo assim, será que o Raskolnikov, se tiver alguma, coloca de novo, tá? Será que o Raskolnikov usou a tese apresentada por Lebeziatnikov de que os médicos estavam tratando a loucura com argumentos lógicos? Esse uso da ideia da escola para alcançar, lembrou isso? Ô, Fagner, eu ia falar disso, tinha anotado aqui um ponto, mas nem falei. Mas então, já que o Fagner trouxe, vou falar bem rapidinho, tá? Por causa do nosso tempo. Quando existe um determinado ponto no capítulo, que eles falam, né, sobre a loucura da Caterina, e tem a questão, a loucura é influenciada, ela tá louca por conta do impacto, mas também da questão, né, de possíveis, como se fosse
causado danos cerebrais por causa da tisca e tal. Então, tem uma breve discussão sobre o tratamento da loucura, que em Paris já estavam fazendo esses tratamentos e tal, que era de entrar na lógica do paciente louco, então falar a fala dele, né, não só prescrever um tratamento. E eu acho que é exatamente isso que o Raskolnikov usa quando ele encontra a Katerina na rua. Ele não usa a lógica dele, ele usa a lógica dela. Não pega bem você estar aqui na rua. Talvez se ela não tivesse desiludida, ela tivesse acatado. Realmente, eu vou abrir o internato, estou aqui na rua. Mas ela já estava desiludida. Ela já estava realista ali. Então, não dava certo, né? Deixa eu ver. Mas bem lembrado, Fagner. Muito obrigada. A Katerina aterriza com o peso da indiferença dos nobres a quem tanto enaltecia. Perfeito. Ela tinha essa ilusão. Quando ela é expulsa, ela não tem mais em que se ancorar. O passado já foi, inclusive, reparem que a briga com a Amália tocou no ponto do passado, meteu os pais no meio, né? O pai dela e o pai da outra. Depois ela tem essa cena de um nobre a rechaçando, dizendo, você não é bem-vinda aqui. Então ela rompe com tudo, inclusive com a vida, mais resignada de que o sofrimento fez expiar os pecados, ok? Pessoal, eu estou extremamente feliz com o nosso encontro, eu agradeço demais mesmo. Quem puder apoiar o nosso projeto, né? E colaborar com o Pix, contato@mariacamilamoura.com.br. Eu ficaria muito agradecida mesmo, né, dar um estímulo para a gente ter mais tempo para fazer o material, montar alguma aula, enfim, mas também compreendo esse apoio, o apoio de vocês estarem ao vivo. Quem vê depois, puder vir ao vivo, eu agradeço muito. Vocês não imaginam como eu fico feliz com esse ao vivo. Opa, tem um recadinho aqui, pera, a Natália falando. A Katerina poderia ser classificada como histérica na teoria freudiana? O próprio esposo perguntando, ele sabe, a minha primeira formação foi em psicanálise lacaniana, mas eu deixei, abandonei a psicanálise há muitos anos, né? Eu trabalho com outra linha, que é cognitivo, comportamental. Então, eu sempre tento evitar falar da parte diagnóstica e tudo mais, da psicanálise, porque, por respeito a quem trabalha hoje em dia com essa área, já que eu estou com outro, para não ficar tão associada. Mas se a gente pensa realmente na Katerina, sim, né, de uma maneira... Com os elementos que a gente tem, ela possui, né, uma estrutura neurótica, pode ser considerada histérica, sim, tá bom? Meu esposo vai falar tanto disso, mas vai. Mauro, agradecendo, parabenizando pela aula. Muito obrigada, Mauro. Então, muito obrigada. Vou aproveitar, né, aqui o recado do Mauro, parabenizando. Quem puder contribuir com o Pix do canal, ótimo. Quem não puder, deixar o seu like, não custa nada, só coloca ali o seu dedinho no seu like, compartilhar com alguém. E a gente não vai ter aula nos próximos dois domingos, né? Todo mundo de férias. Quem não teve a aula, agradecendo a aula. Muito obrigada, Elizabeth. A Maria, ótima aula, participação de todos. Isso eu adoro, a participação de todos. Eu achei tão bonito que a gente teve um movimento de divergência de opinião e vocês viram como a gente conseguiu ali conversar, dialogar. Muito, muito obrigada mesmo, né? Agradeço o apoio também ao meu sotaque, né? Tá bom? Muito, muito obrigada, pessoal, de coração. Feliz Natal, feliz Ano Novo, que 2022 venha muito mais gentil para todos nós, e a gente se vê cumprindo o nosso cronograma no dia 9 de janeiro. Oh, o Eduardo contribuiu aqui, muito obrigada, Eduardo, pela gentileza, por favor, né, assim, agradeço demais. Cheguei tarde hoje, mas vou assistir desde o início. Oh, Eduardo, muito obrigada mesmo, assim, você não imagina como é bom, assim, né, ter o apoio de vocês. Tiago agradecendo, a Juliana, que é a querida. Feliz Ano Novo para todo mundo. Mauro falando que vai contribuir. Fiquem à vontade. Quem não puder, a gente sabe também, não tem problema nenhum. Mas contribui dando aquele likezinho e compartilhando. Bom fim de ano. Que 2022 seja muito gentil com todos nós. Atualize a leitura quem não conseguiu, né? Dá uma olhadinha nas aulas se quiser rever. E no dia 9 de janeiro a gente está... de volta aqui. Até 2022. Beijo, gente!